Sejam muito bem-vindos a mais um mesão de Commander aqui com as apoiadores do canal. E hoje temos uma mesa aqui diferenciada. São dois comandantes que eu nunca joguei contra, né? Um pra mim é até uma boa novidade ver esse Ezio aí. E uma Bumbleflower que eu já joguei com ela um mesão de pré-con, né? Dessa coleção, mas o Rodrigo tá dizendo aí que teve algumas modificações, né, Rodrigo? Boa noite, Rodrigo. Como é que você tá? Fala um pouquinho desse deck aí. E aí, boa noite, tudo bom? Então, Bumbleflower, um pré-conzinho Group Hook. Fiz umas mudanças pra tentar deixar ele um pouquinho mais Group Hook. Mas a ideia da comandante é, ela é uma 4 manas 1/5 com vigilância. Toda vez que eu conjuro uma mágica, eu posso dar um draw. Eu dou um draw pro oponente e coloco o marcador mais na criatura que eu controlo. E ela ganha voar até o final do turno. Se for a segunda vez que resolve, eu compro duas cartas. Então a ideia é ajudar os oponentes, tentar me ajudar mais e vamos ver. E é isso. E sempre tentar também fazerem os oponentes cair na lábia do jogador de Group Hulk. Acho que esse é o maior desafio. Porque quem já jogou contra a Group Hulk já tá meio vacinado. Então você tem que também fazer aquela, não, vou dar draw pra você, vou dar não sei o que pra todo mundo, né? Não é isso? É isso mesmo. Então vamos ver se o Rodrigão vai ser bom de lábia hoje. Aí do lado do Rodrigo temos o Eric, que tá trazendo simplesmente um Commander de assassinos. Como é que tá o flavor com relação a Assassin's Creed? Tá muito pesado, tem muita carta de Assassin's Creed, ou você focou mais em assassinos mesmo, Eric? A maioria dos assassinos é da coleção de Assassin's Creed. A maioria das cartas, na verdade, é da coleção. Eu coloquei algumas outras coisas que tinha aí no Magic também, que tem que ter, né? Ramsés, Trata, bora. Essas coisinhas assim. Os assassinos famosos, né? Sim. E aí, assim, o Ezio, ele é um mono black pentacola. É o único que é isso, porque a habilidade dele, né? Ele é 2 manas, ameaçar, 3-2, e ele dá free running para as mágicas de assassino que eu conjurar. E o free running é duas manas pretas, né? E free running é toda vez que causar dano com um comandante ou com um assassino, eu posso conjurar mágicas pelo custo de free running. Então, se eu tiver 2 manas pretas, eu jogo o deck quase todo. E ele tem uma outra habilidade também, né? Que quando ele causa dano de combate, eu posso pagar uma de cada cor, e se o jogador tiver 10 ou menos de vida, ele perde. Ele simplesmente perde o jogo, é isso? Não precisa nem dar os últimos danos nessa. Você precisa levar todo mundo só 10 de vida e depois dar uma porradinha, né, uma espetadinha e falar, perdeu. É. Mas assim, uma pessoa perder não quer dizer que eu ganhei. A não ser que o Ramsés esteja aí. Faz sentido. Boa. Ó, queria agradecer a galera que tá chegando aí agora. Dá uma boa noite pro Bonardi aí. Obrigadão pro Kinabox, galera que tá mandando subzada, se reinscrevendo no canal. Tamo junto, hein, pessoal. Ó, próximo deck aí do Matheus, né? Mais conhecido como Let It Go, é isso? Vindo de River Song, Matheusão. É isso aí. É um deck mais controle. A River Song é... Custa um mana vermelho e um azul e um incolor. Com ela eu puxo do fundo em vez de puxar do topo. E toda vez que um oponente usar Scry, Survey ou buscar no Grimório, nossa! Ela ganha +1/+1 e o oponente toma o poder dela de dano. Meu Deus, eu tô muito ferrado, cara. Meu deck é de ramp, né? Então eu vou buscar muito no Grimório, mano. Ela ama ramp. Nossa. E cara, o princípio do deck é controlar o meu cemitério, mandando pro fundo do deck e ficar punindo os oponentes por rampar. Cara, sensacional. Eu já tinha. Agora eu lembrei, né? Eu não tinha lido a habilidade dela, só. Eu não lembrava, não liguei a carta ao que ela fazia, o nome ao que ela fazia. E agora eu lembrei dessa carta que tem essa habilidade de comprar do fundo. E eu achei isso, mano, incrível, né? Tipo, uma mecânica bem diferenciada. Isso tem alguma coisa a ver com a lore dela? Não sei, Matheus, se você é fã de Doctor Who, porque assim, todo mundo que eu vi jogando Doctor Who aqui na live era muito fã. Eu não sei se você fez só por acaso ou se você também é fã. Eu gostei da mecânica e comprei todos os pré-con. Nunca nem assisti nenhum episódio. Ótimo, boa. Mas são bons decks, né? São ótimos decks, na real, né?
Virou dois decks muito bons, por sinal. Ó. O outro é de Jodar. Boa, boa. Então eu tô curioso para saber como é que vai rodar essa reversão aí. E por último, né? Mas não menos importante, o deck que vai sofrer muito quando essa reversão entrar em jogo, que é o Yuma, né? Ou para quem tá acompanhando o canal tempo, ou já viu os últimos mesões de Commander, gente, o Yuma foi um dos meus pré-cons favoritos que eu joguei nos últimos, sei lá, 2 anos, talvez. Acho que ele tá ali batendo de frente só de repente com o deck de humanos, né? De seus anéis, talvez, para mim. E eu, cara, joguei bastante com ele pré-con, né? E aí eu resolvi transformar ele num deck um pouquinho melhor. Não, eu acho que tem cartas muito boas, mas eu não montei focado assim, ah, quero deixar ele ultra bom, especial. Não, foram cartas que eu já tinha na minha pool e outras que eu tava juntando para montar uma Thalia e o monstro Gitrog. Então acabei perdendo toda a minha base aí de mágicas e coisas legais pretas, mas acontece. E aí eu tô, enfim, meu deck é ramp, landfall, botar muita ficha e tentar ganhar batendo. É isso, é o que tem no meu deck pra hoje. Vamos ver então, tá? Como que vai ser esse jogo? Boa sorte, bom jogo para todo mundo. Espero que todos se divirtam aí. E Rodrigão, faz as honras da casa aí, mano. Vamos lá. Comprei. E vou fazer um mana vai. Mana vai Varejinha. humilde. Humilde, humilde. Famosíssimo. Vamos lá, draw. Podia ser melhor, mas já tô meio caminhando aqui, ó. Pântano vai. Podia ser melhor, maravilhoso. Draw do turno. Uma ilhazinha pago. Estilo de Tel'Jaredes. É um artefato. Coloca. Eu posso virar ele e colocar uma permanente alvo que me pertence no fundo do meu Grimório. Nossa, isso aí é muito bom, o cara protege tudo. Ele vai comprar ela de novo. Muito bom, muito bom. Pode ir? Pode ir. Se pá, isso aí foi melhor do que um Mana Sol Ring, mano. Ó, tá, comprei mais um terreno, né? Era de se esperar. Não, eu tirei o Sol Ring do deck, então não tem. Eu tirei todas as pedras de mana do deck, não tem risco de eu fazer Mana Sol Ring com esse deck. Vou fazer um terreno virado, que é o Cactus Preserve. Eu adiciono uma mana que qualquer terreno que eu controle possa produzir. Eu posso pagar 3 até o final do turno. Ele vira uma criatura XX planta com alcance onde X é o maior valor de mana entre os commanders. Então ele vai virar um bicho 8-8-8. É isso, basicamente. Pode ir, meu querido Rodrigo. Beleza, comprar. Fazer um pomar exótico e passei. Pô, maré exótico. Boa. Bonito esse pomar exótico aí. Então, Ah, é o de Blamborough. vamos começar então, né? Ixi! Planície Ezio. Planície Ezio. Ezio. E vai. Manutenção. Draw do turno. Entra virada a menos que eu controle. Eita, não. Terreno errado. Levei mal. Essa aqui que entra virada. A menos que eu controle uma ilha, uma montanha. Pago 2. Sou Vid Digger. Posso pagar 2. Colocar a carta do topo do meu cemitério no fundo do deck. Consegue subir um pouquinho Passa só a aí. carta, só pra ver se o Spell Table pega ela? Não, subir tipo no playmat mesmo, botar tipo na cabeça do menino aí. O Spell Table pegou o Tel'Jihad Stylus, esse aqui não tá querendo pegar não. Qual que é o nome da carta? Sou Dev Digger. Sou de S-O-U-L? Isso. Sou. Sol, Sol. Sou. Sol. Delver? Isso, sou Dev Digger. Ih, caralho. Não Dois mana incolor. consegui. Ah, gente. Pô, caraca, tu tirou essa carta aí do fundo do baú, hein? Boa, paga Este dois. deck funciona. Paga dois, coloca o topo. Como é? Bota a carta do topo do seu cemitério no fundo do seu Grimório. Ah, beleza. Então tu vai ter que organizar aí conforme for pro cemitério na ordem, né? É, para esse deck importa a ordem. Boa, boa. Posso ir? Pode ir. Vamos lá, desvirar, comprar. Pelo amor de Deus, um rampzinho de custo 2. Não, é um ramp de custo 2, infelizmente. Tá esquisito o negócio aqui, hein? Eu vou jogar.
Cara, vocês vão me odiar, mas eu vou jogar um Campo dos Mortos. É isso. Por enquanto, meus terrenos não adicionam mana de nenhuma cor. Campo dos Mortos, ele entra em campo de batalha virado. Eu viro adicionar uma mana incolor. E toda vez que ele ou outro terreno entra em campo de batalha sob meu controle, se eu controlar 7 ou mais terrenos com nome diferente, eu crio o Zumbi 2-2. Pode ir, Rodrigo. Beleza. Cara. Vamos ver se eu compro um terreno, porque senão vai dar ruim. É, não foi. Vixe. Eu vou estar passando, eu vou ter que descartar uma. Nossa, meu deck tá. Agora que eu percebi que eu não joguei, não rampei, não joguei nada pro cemitério. Tá esquisito. E no próximo turno tem Riversong. É, pode ir, eu tô descartando um Perting Gust. Ok. Um deck Cara, que aqui. quipou com dois terrenos na cara e na coragem. Vou descer aqui uma Tá com muito draw na mão, por isso que eu quipei. Petland. Eu te entendo. Petland não, perdão. Uma Painland. Ah, boa. Vira Orzhov. Aqui sacrifica pra comprar uma carta. E já que a Riversong vem no próximo turno, eu vou começar a pedir, né? Fisicamente aqui, ó. Tô indo pro combate. Tô batendo três aí, Matheus. Tomei três de comandante. E comandante. E aí, na segunda main phase, eu vou fazer o seguinte: tô pagando duas pretas, perdendo um de vida. E tô fazendo aqui a garota Massacre Assassina Renomada. Ela é uma 4 mana 4/4 ameaçar. As criaturas que eu controlo têm murchar. Toda vez que uma criatura e componente morrer, se a resistência dela era menor que 1, eu compro uma carta. Murchar é o quê? Quando ela é bloqueada, a criatura recebe -1/-1 que bloqueou, né? Não, é. Sim, ela... as criaturas com murchar causam dano a criaturas em forma de marcador -1/-1. Ah, é? Se eu não me engano, é isso. Beleza. Se tiver Cara, alguém MQG. para confirmar pra gente aí no chat, eu agradeço. Passou? Passei, passei, pode ir. No tempão, Vai, draw do Matheusão. turno. Ilhazinha, pago 3, Riversong. Inversão. Agora tu compra do fundo. E toda É. vez que alguém procurar no Grimório. Mas o quê? Vidência e survey. Vidência e Surveio, tá. Vixe. Passei. Talvez o Surveio. Talvez o Eric. De repente tem alguma coisa pro Surveio aí. Será que tem, Eric? Talvez. Aí. Eu já vou. Nossa, moleque, eu já vou me ferrar no próximo turno. Vou fazer uma Ó, achei floresta. aqui no. É só colocar aqui no chat. Eu achei aqui, ó. Boa. Dano causado a uma criatura com o Wither, né? Que é o murchar. Não é marcado na criatura. Ao invés disso, coloca marcador -1/-1 na criatura. Boa, boa. Beleza. Vou fazer uma floresta. Vou pagar 3 manas. Vou fazer a querida Dríade Elysiana. Não é esse nome, não, mas enfim. É Dríade do, sei lá, do Bosque Elysiana. Bosque. Bosque Elysiana. 2/4. Eu posso jogar um terreno adicional em cada um dos turnos. E terrenos que eu controlo são todos os tipos de terreno básico em adição. Então vou fazer aqui. Uma Dark Depths. É isso. Dark Depths, ela entra Nossa. com 20 marcadores nela. Eu posso pagar 3 e remover o marcador. E quando ela não tiver marcador de. Quando ela não tiver nenhum marcador de gelo nela, aí ela sacrifico ela e ela vira Maria do Lago. São 20 ou são 10? Não, é 10. Ih, cara, que sou do. Porra, dobrei os marcadores. São 10. E é isso. Tô com 5 cartinhas na mão e tô passando. Ah, ver se eu compro terreno. Vai, terreno! Ai. Não é. Não, cara, não faz isso com a gente, mano. Ó, draw e mana. Pô, eu tinha que ter colocado aquela carta que eu amo também, que é custo 4, você pode procurar um terreno e aí todos os oponentes podem procurar também. Aí pra cada oponente procurar, você procurou a Essa mais. tem. Tentação da É, descoberta. que aí dá pra ajudar, sempre dá pra ajudar, né? Os amigos zicados. É, tristeza. Ah, eu vou passar e vou descartar. Putz, o que que eu descarto? Difícil.
Vou descartar. Dá pra fazer Será? maldade em vez de descartar. Ih! O cara viu que tem um negócio de custo 2 aí na mão, destrói alguma coisa, ó. É custo 1. Ih, rapaz, exila. Exato. Putz, eu não sei o que é pior, peraí. Caraca, eu vi a arte, mas eu não reconheci a carta. Essa aqui? A arte é bonitinha. A arte é bonita. Ah, tá! Ui! Agora eu vi que carta que é, né? Espadinha Ah, eu vou. errada. Melhor se livrar de uma ameaça do que jogar uma carta fora, né? Perder uma carta. É. Bora torcer pro grupo do A bem. dúvida é qual Meu ameaça tá grupo do maior. bem. Obrigadão, Brunão. Tamo junto. Eu vou exilar a Massacre Grill. Eu tô passando. Ok. Tá exilado, eu procuro um land, né? Não, você Não, eu ganho ganha vida. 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 Igual o Ok, ganho poder 4 de vida. dela, né? Ganhou 4 de vida. E é isso, vai lá. Tá bom. Sem problemas. Untap, equipe draw. Vou descer aqui uma floresta. E vou para o combate. Vou bater dois, três. Continuo batendo o Mateus, será? Não, acho que eu vou revidar para já diminuir um pouco a vida ali também, né? Bard, tá indo três em ti. Beleza, tomei. Chumbo trocado não dói. Segunda main phase. Meu De novo, Deus. vou pagar um de vida. Quem Pagando vem duas pretas aí aqui. agora? Quem vem aí E agora? agora vem outro Ezio. Ezio, Ih. Lâmina da Vingança. Ele tem Caraca! Death Touch. O Spell Table achou a carta da arte dele, mas não achou a carta mole. Aí. Ele é 5-5, 5 mana 5-5, Death Touch. Sempre que um assassino que eu controlo causa dano de combate a um jogador, eu compro uma carta. Nossa, bom, hein? Boa sequência, hein? E aí, eu vou fazer o seguinte: Eita, tem mais dois. tô pagando duas manas e tô conjurando o Animus. O Animus é um artefato lendário, o qual, no início da minha end step, eu exilo até uma criatura lendária de um cemitério com um marcador de memória. Daí eu viro ele como feitiço apenas, e até o meu próximo turno, a criatura lendária que eu controlo, o alvo, vira uma cópia de uma das criaturas que está exilada com marcador de memória. Boa, show. E é de qualquer E eu cemitério, passo o né? turno. Ele exila de qualquer cemitério, o ânimo sim. Boa. Estou passando. Agora, Matheus, começar o sofrimento de toda hora ter que levantar o deck pra comprar carta. Sim. Manutenção. O draw do turno. Compra do fundo. Põe o deck na deck box, não? Colocar uma torre do relicário. Tô passando. Passo. O Wizard com mana em pé. Olha que tristeza. Tá bom, eu vou lá, draw. Tá, você é boa, mas eu não vou fazer você agora, não. Eu vou fazer o. Putz, ai, cara. Que tristeza. Eu queria muito fazer você primeiro. Ah, mas não vai ter como. Tá, eu vou fazer o terreno primeiro aqui, o Lazotep Quarry. Vira adicionando uma mana incolor. Ou eu posso virar e sacrificar uma criatura e adicionar uma mana de qualquer cor. E aí eu posso pagar X, 2, virar e sacrificar um deserto. Eu exilo a criatura, o card de criatura com valor X ou menos do meu cemitério e crio uma cópia dela que é um zumbi 4-4. Só que eu só posso ativar como feitiço. E aí eu vou pagar 4 aqui. E isso aqui não paga mana, né? Burrão, mané. Ah, não, paga sim, porque a minha Dríade deixa. Tá, virou. Exato. Pô, tá vendo? É o poder do ensino médio, é muito bom. Paguei 4 aqui. Aí, não sei se você vai querer que eu faça isso, ô Matheus, mas eu acho que você vai. Eu vou tentar fazer o Map the Frontier. Eu procuro por dois terrenos básicos e ou desertos. Embaralho, não é? Não, coloca no campo de batalha virado e depois embaralho.
Acho que o Fico que ele muito mais feliz. quer é que você faça isso. E leva 3 de dano de bônus. Ficar aqui de graça, tá ligado? Nossa senhora. Ai, cara. Tá, vamos lá. Vou pegar dois desertos aqui. Os que geram mana diferente. Esse aqui. E aí ele vai entrar. Eu vou causar um de dano no Eric, que tem mais vida. Tô me ajudando. E. Pô, será que tem um outro deserto com uma habilidade? Gente, ainda não decorei os Paranauê do deck como um todo, tá? Eu vou botar esse aqui e vou dar mais um de dano aí, Eric, porque, né? Pô. Que isso? Me deixou com 40 de vida, velho. Que isso? E é isso, eu não vou procurar nenhum outro deserto muito pimposo, não. Pô. É isso, acho que não. Deixa eu ver. Tem uma maninha em pé que pode gerar qualquer coisa. É isso que eu tenho pra fazer hoje, gente. Pode jogar, Rodrigo. Compra seu terreno aí, por favor. Vamos lá, vamos lá. Comprar. Não foi. Droga. Foi direto pra mão, não foi direto pra mesa, porque não foi. É, exato. Se eu comprar um campo da ruína, eu te dou um terreno. O pior é que minha mão tá muito boa. Ah, calma aí. Deixa só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Well, Bom. I'm with you. Eita, boa! Valeu, Pedzinho! Muito obrigado pelos 46 meses. Tamo junto. Ó, como foi o sétimo que entrou na mesa, eu vou criar um zumbizinho, beleza? Começou. Ah, tô descartando um conselho dos quatro. Ok. Conselho dos quatro. Pode ir. Mais difícil desse deck é achar as fichas. Antep, eu boiei, desculpa. Draw. Vamos lá. Vou fazer aqui uma belíssima ilha. E aí, vou fazer um negócio aqui. Counter vem. Tô pagando 3 mana, tentando fazer aqui uma espada de banquete e fome. O cara já cantou a jogada, irmão. Se não tiver counter, a gente tá ferrado. Tô pagando um. Swansong. Bom song, beleza. Você me deu um pato. Te dei um passarinho 2-2 Não, voando. calma. Sonsong não pega. Porque Sonsong É só pega artefato. encantamento instantâneo e feitiço. Nossa, artefato. É artefato. Tem aquela carta nova, aquela outra de 1 de mana que saiu agora em. Saiu em. Não foi em Bloomburrow, ou foi? É o Strix alguma coisa de Mega 3. É, Mega 3, isso. Tenho novo. Deu Droga. ruim. Deu ruim! Deu ruim? Caiu em Deu campo? ruim. Entrou. Beleza. Então eu tô pagando dois aqui pra nós. Ainda deu proteção, velho, pro Ele jogador de carta bicho. uma carta e você desvirtua seus terrenos. Jesus amado. Vamos lá, vai ficar legal agora. Faça alguma coisa, mano. Pô, Rodrigo, pelo amor de Deus, compra um terreno, cara. A gente precisa de você aqui nessa Tristeza. mesa. O pior é que se eu comprar um terreno, eu faço tanta coisa. Precisa de você nessa mesa, cara. Ó, tô indo pro combate. Beleza. Ezio está atacando Matheus. Se não E me o outro atacar, eu não Ezio. faço maldade com ele. Ah, que como assim não faz? Faz sim, pô. Aí sim, você tá de easy, tio. Mas você faz a maldade. Eu perco de vida aqui, só lembrando, só pra eu não esquecer. O outro Ezio vai Beleza. no Bard. Então, 5 de um Ezio, 5 do outro. Cinco foi que eu tomei. O Matheus tomou do comandante. Que E aí delícia. você, se o dano for causado, você descarta uma carta e eu compro uma carta. Vou descartar um. Perdão, Por você mais. descarta uma Por mais. carta e eu desviro os lands.
Ah, é. Pô, Você vai maravilhoso. comprar carta pelo Ezio, né? Pelo Eu outro. compro duas cartas porque os dois assassinos causaram dano de combate. Comprando Boa. duas. Maravilha. Caldo tá Então. entornando, hein, família? Eu descartei um pouco mais erótico. Ok. Segunda main phase, eu vou fazer o seguinte: perdendo mais um de vida, vou pagar duas manas pretas É 55. Cinco e picadas e cinco eu alvo. vou fazer a Aia de Alexandria. Ela tem ameaçar Lifelink, umas 4 mana, 4-3. E sempre que uma criatura histórica que eu controlo causar dano de combate a um jogador, eu crio um assassino barra 1 preto com ameaçar. Beleza. E com 3 manas, eu vou fazer umas cartas viradas para baixo do Que é Yu-Gi-Oh! isso, pô? Virou Yu-Gi-Oh! Vou fazer aqui uma criatura misteriosa 2-2 Ward 2. Criatura. Una criatura misteriosa. Eu vou passar o turno na minha end step, Trigger o Animus. Eu vou exilar o Conselho dos Quatro, que é uma criatura lendária. Vou deixar aqui uma cartinha de Magic aqui. Um marcador de memória e estou passando o turno. Beleza, manutenção não tem nada pra virar, draw do turno. Eu vou rir a noite toda com ele comprando do fundo do deck. Terreno Izete, ele entra desvirado se eu controlo dois ou mais outros terrenos. Vou pagar um azul e duas de qualquer cor. Como eu sou legal, tô dando acusação dramática no Ezio. É um aura encantamento, eu encanto a criatura, quando a criatura é encantada, ela vira. A criatura encantada não desvira na fase de desvirar o seu controlador. Eu posso pagar duas azuis e embaralhar a criatura encantada no grimório do seu dono. Você tá dando qual Ok. Ezio isso? O Qual é, Ezio? comandante. No que já te deu 8 de dano de comandante? Beleza. Beleza. Vou deixar aqui Como é que é o um nome dessa marcador carta? de vergonha aqui. Acusação dramática. Acusação. Ele não desvira enquanto você não deixar. É, É, tá bom. basicamente. E Bom. eu tô dando passes. Tá dando passe. Bem, eu não tenho nada pra fazer no passe. Vou torcer para comprar um terreninho. Ou um rampzinho. Porra, comprei os dois. Quer dizer, mentira, não é os dois não. É, eu vou pagar três aqui. É, como tudo é terreno básico, então não vai fazer diferença. Vou fazer uma Tireless Provisioneer. É uma provisionista incansável. 3-2, toda vez que um terreno entra em campo de batalha sobre o meu controle, eu crio um tesouro, que eu já vou criar agora porque eu vou fazer um véio promissor. Não, gente, é veio, tá? Não é véio. E aí, trigger do veio, eu vou botar um outro zumbi. Trigger do veio não, gente. Trigger do Field of the Dead. Eu vou colocar outro zumbi. Esse aqui, no caso, está. Como é que fala o nome? Enjoado. Enjoado. E aí, vou fazer o tesouro. E aí eu vou pagar. Vou pagar 4. Deixa esse aqui também. Pagar 4. E vou fazer o Desert Warfare. Encantamento que eu peguei direto do deck lá da Omo, aquele deck de terrenos lá. Que eu não entendi por que isso aqui veio lá e não veio nesse deck, né? Claramente uma venda casada da Wizard. Claramente, tá? O que isso faz? Toda vez que eu sacrifico o deserto, e toda vez que um deserto é colocado no meu cemitério vindo da minha mão ou do Grimório, né? Eu coloco aquela carta no campo de batalha sobre o meu controle no começo da minha próxima end step. E no começo do combate no meu turno, se eu controlo 5 ou mais desertos, eu crio um. Não, eu crio aquela quantidade. Nossa, a carta. Que a carta é muito melhor do que eu pensava. Eu não tinha lido ela toda ainda, tá ligado? É. Aquela coisa de Guerreiro da Areia 1/1 com haste. Caralho, tá, beleza.
Nossa senhora. É, tá, Faz nenhum beleza. sentido estar no deck da Omo. Não faz, mano. Não. Caraca, moleque, foi muito venda casada isso. Isso é sacanagem deles. Aí pronto, vou pro começo do combate. Eu tenho um deserto, dois desertos. Ah, não, quatro desertos. Falta só mais um desertinho. Esse aqui só pode sacrificar para procurar um terreno básico, então. Cara, não vou. Se eu controlo 5 ou mais. Não vou fazer a habilidade do Desert Warfare agora, então. Bem, como eu não tô com muito poder de fogo na mesa, tenho um 2/4 que eu, enfim, quero que ela fique quietinha. E tenho um 2/2 que eu acho que nesse momento nunca pensou que ele iria causar problema é o Rodrigo, e o Rodrigão já tá com problema demais. Eu vou só passar e torcer pra, enfim, torcer pro próximo turno conseguir fazer mais coisa, porque esse aqui foi o que eu Oh, pude. mano, eu vou torcer pelo terreno, porque, né? Né? Ó, oh, Aê, foi. Torre do caralho, Relicário ainda por cima. Entrou no jogo, entrou no jogo, vamos! tá bom. Agora vai Eu comprar como vou se não houvesse amanhã. pagar 3 e fazer uma selvala. Selvagem! 2-4 com Parley. Eu posso virar ela. Cada oponente revela o topo. Pra cada não terreno revelado, eu adiciono uma verde, ganho de vida e todo mundo compra a carta. E Boa! pode ir. É só quando ele virar, pô. Que isso, cara? Ah, Eu vai virar, só pensei quando que eu virar. era agora. Calma aí. Não, não. Cara, ficou feliz. Matheus. Esconde esse Revelou um Cetro Isócrono, meu brinquedinho. Ô, parceiro. Matheus, agora vamos comprar do fundo e do topo, pô. Só as Revelou tokens. um brinquedinho aqui do topo. Passou o turno, Bardo. Passei, passei. Antep. O Ezio, o comandante, tá com vergonha ali, né? Trau. Ok. Vou fazer o seguinte. Deixa eu ver aqui como é o negócio mesmo. Beleza. Tenho mana pra isso? Talvez eu tenha. Mas tá suave. Vou fazer o seguinte. Pagando uma. Preciso fazer isso agora. Tô indo pro combate. Combate. Tô atacando com o Ezio e com a Aya. O meu amigo Matheus. Tá segurando meu Ezio aí, né, na mão. Na mão não, na mesa, pô. Total 5. 5 de dano aqui e 4 de dano aqui. Total 9. É 9. Rapaz, Beleza. Matheus tá apanhando. Tá apanhando com. Tá ligado? Convicção. Como eu causei dano com um assassino nesse turno, na verdade tem o trigger do dano, que eu compro duas cartas. Beleza. Ganha vida também com a Aya, né? Ganho 4 de vida, é verdade. Obrigado por lembrar, eu já tinha esquecido do Life Link ali. E aí, eu vou agora para a segunda main phase. Vou perder um de vida. Você criou os bichinhos dela também, Faço, da Aya. é verdade. Eu tô perdendo o trigger aqui. Faço dois assassinos, 1/1 com ameaçar. Dois bichos. Tô pagando duas manas pretas. E estou conjurando o Aventureiro de Ravenloft, que é um dos assassinos que não estava no Magic até algum... Esse veio de que Baldur's estava no Gate. Magic já há algum tempo. Esse veio direto de Baldur's Gate. E de Baldur's É Gate. outra Isso franquia, é aqui. outra franquia. Quando ele entra em campo, eu pego a iniciativa, a dianteira, né? Uhum. Se uma criatura que um oponente controla fosse morrer, ao invés disso, vai ser exilada com um marcador de golpe. E quando ele ataca, se eu completei uma dungeon, o jogador defensor perde um de vida para cada carta que ele tem no exílio com o marcador de golpe. Boa. Ele entra em campo, eu pego a iniciativa, né, a dianteira. Vou deixar aqui em cima. Dianteira. E eu aprendi que tem como fazer um negócio aqui no Spell Table também. Ih, mentira. Tem como colocar a iniciativa. Como é que é? Submundo. Under. World.
Dianteirão? Ah, tinha como, peraí. Dianteira. Bom, eu vou torar aqui, depois eu coloco. Mas Torar uma tu lente, terá até colocar na mão. intriga aí, Matheus. Vai tomar 4 de dano. Vou tomar 4 de dano, não tem problema. Mas tô torando uma lente. Feliz, né? E aí eu vou fazer a lente também. Que é uma montanha. Vai ser a lente do turno. E aí, depois disso, eu vou. Ah, vou passar o turno. É, alguém tem criatura lendária no cemitério? Não. Não? Não. Então o Animus não triga aqui no momento. Estou na primeira fase aqui da submundo e pode jogar aí. Manutenção. Hidral. Ah, consegui. Entra virado, eu dou Scry 1. Vou botar Coloquei no aí, fundo do deck. Thiago, do lado do comandante aí tem a dungeon. Vai pro fundo do deck. Caraca, muito bom. Boa. Aí, pra roubar a iniciativa de você, tem que causar dano em tu, né? Isso, se eu tomar dano de combate, a pessoa pega a dianteira, e aí a dianteira ela triga na manutenção ou quando você pega a dianteira novamente. Tendiu. Você anda na dungeon, né? Passei. Passou. Ó, no passe eu vou estourar esse tesouro para gerar uma mana e vou sacrificar o Veio Promissor. E aí eu vou buscar por um terreno básico, colocar em campo de batalha. Deixa eu ver se eu encontro rapidamente. Tomar 5 de dano. Você tomou dano Caraca, ou Arik? esqueci disso. Não tomei. 1, 2, 3, 4. Tomei agora. Meu Deus, eu esqueci do dano, velho. Ah, mas. Aqui, achei. Pá. Aí eu coloco mais um zumbizinho e crio mais um tesourinho aqui da Tireless Provisioner. Pena que veio promissor uma caverna e não um deserto, né? Senão já trigava o Desert Warfare. Terreno Basics. Ah, corta aqui. E aí, né? Meu turno agora. Eu vou deixar esse dado aqui fora, que enfim, é só Dark Depths que tem. Draw do turno. Ai, cara. Tá, uma boa carta, mas podia ser melhor. Eu vou fazer o seguinte, eu vou conjurar meu comandante. Meu comandante, ele tá custando um a menos caso do veio do promissor no cemitério, então ele tá custando 7. E aí eu vou pagar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 manas, vou fazer meu comandante. Entrou, Matheus. Yoda ficou pistola. Entrou. Yoda da pistola. Tá. Quando ele entra em campo de batalha ou ataca, eu posso sacrificar um terreno. Se eu fizer isso, eu compro uma carta. E toda vez que eu sacrificar um terreno deserto, eu coloco um cacto 4/2 com alcance. Uma planta, no caso, né? Eu vou sacrificar então um desertinho aqui. E aí vai ter o trigger, né? Vai ter o trigger dele. Eu vou colocar um cacto. Aí vai ter o trigger do Desert Warfare. Toda vez que eu sacrifico o deserto ou um deserto colocado no cemitério de qualquer lugar do cemitério, eu coloco no campo de batalha de volta no final da minha next, na minha end step, né? Eu não posso esquecer disso. Mas o que que vai acontecer? Ah, eu vou comprar uma carta. Pronto. Comprei uma carta. Beleza, bela carta. Vou fazer o terreno do condado. Vai entrar, eu vou gerar mais um zumbizinho aqui. E vai gerar mais um tesourinho aqui pra mim. Eu vou. Nossa senhora! Ah, cara! Acabei de perceber que eu vou tomar muito dano, Matheus! Vai mesmo. Porque, cara, olha. Mano, a minha ideia era bater no Eric, porque ele tem mais vida e porque eu quero pegar a iniciativa. E estourar o terraço. Pô, eu vou ter que buscar o terreno ali. É you may ou you have? Não, procure. Aí eu vou ter que procurar obrigatoriamente, velho. Ah, Você vamos pegar a iniciativa, viver. você procura.
Ai, cara, vamos ver. Pô, mas eu vou viver perigosamente e aí o amigo ali vai bater com tudo em mim. Não, vou, não vamos viver perigosamente, é isso. Até porque ele tá cheio de carta na mão ali, então. Quer dizer, cheio de terreno em pé, então, se pau, nem consigo acertar esse dano nele agora. Eu vou. Eric, vou te bater com os três zumbis aqui, dois, dois humildes, que tão não enjoados, que já entraram aí no campo de batalha anteriormente. Três zumbis? São três zumbizinhos dos dois, humildes. Beleza, eu vou te ajudar, hein? Ah, não, calma aí, cara. Lá vem. Eu vou te ajudar, eu não vou deixar você procurar, vou ficar com a iniciativa pra mim. Ah, então Tô tá bom. bloqueando com dois assassinos, um em cada zumbi. E. Pô, esqueci que tinha. Eu achei que tivesse só o manifestante e o aventureiro. Esqueci do Stonken, droga. E com a criatura misteriosa. E antes do dano, Lá vem. eu vou. Revelar a carta virada para baixo, Vai, ô Yugi. que é o Bike of Siwa. Ele tem Ai. Double Strike. Ele é um 3-4 Double Strike. E no seu turno, outras criaturas históricas têm Double Strike. Meu É, tem esse detalhe Deus! Os também. assassinos têm Death Touch, não? Os tokens? Não, tem ameaça. Ah, tá. Então Então os meus você. bichinhos morrem Tá. E um e um zumbi teu morre. morre. Boa. Ai, cacete. E agora? E aí, Será para que quem não vai sabe, cair? criaturas mágicas históricas são tudo aquilo que é lendário, artefato ou saga, né? Então, tem bastante coisa lendária. Pô, tá difícil, meu amigo. Tá, eu vou pagar dois aqui e sacrificar um tesouro. Eu vou fazer. Pô. Eu vou fazer o Ramunap Excavator. Eu posso jogar terreno no meu cemitério. E aí eu vou. E eu posso jogar um terreno a mais de casa Dríade. Eu joguei terreno esse turno? Joguei esse aqui. Então eu vou Jogo fazer isso. o Veio Promissor do cemitério. E aí eu vou dar trigger aqui e vou ganhar mais um tesourinho. E eu vou dar um trigger ali e vou ganhar mais um zumbizinho, pé. Do Field of the Dead. É isso, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Já tô com 9 coisinhas. E aí eu vou pra minha end step, gente. Se eu puder ir, eu vou fazer o trigger do deserto e voltar a Braided Bluffs, beleza? E aí eu vou dar um de dano no Eric, que tem mais vida. Isso. Vou ganhar mais um tesourinho e vou ganhar mais um zumbizinho em pé. E é você, meu amigo. Sentindo que existe um foco aqui, né? Não, calma aí, pô. Tu que tá focando todo mundo, velho. É. Olha a vida da Não, galera. eu tô focando quem tá estragando minha gameplay, pô. Ela não deixa eu Tu tá atacar com focando ela. na tua. Como é que fala? No teu objetivo, cara mais focado do mundo, tá ligado? Qual é o seu objetivo? Ganhar esse jogo, massacrar meus oponentes. Ah, meu deck é tranquilo, ele só bate. É, Olha o Silval eu. aí, Silval. Como é que você tá, meu Ó, querido? Tamo desvirei, junto. comprei. Não foi terreno. Eu vou fazer a Selvala. Todo mundo revela o topo. Beleza. Beleza. Lende. Lei vai, né? Antamio. O Thiago foi o quê? Foi um terreno. Então foram dois não terrenos, né? Isso. Dois de vida. E duas verdes. E aí a gente compra essa carta, E né? compra, isso. A gente compra, né? É. Tava pensando aqui. Esqueci de jogar. Caraca, velho. Isso é legal. Vou rodar nessa rodada. Eu tenho cinco manas. Dá Globo aí. Eu e o Matheus, a gente nem vai reclamar. Eu não tenho. Nossa, cara. Eu não sei nem o que eu faço. Tristeza. Confie no seu potencial. Reage a assaltos. Não dá pra fazer esse. É. Eu vou pagar três. Vou ajudar todo mundo, né? Group hug. Isso. Hits of Flourishing. É, no início Nossa, bom. de cada player da step, ele compra um adicional e todo mundo pode descer um terreno adicional. Então eu posso jogar três terrenos agora. Isso. E é isso. Eu passo.
Beleza. Isso que eu Agora, chamo de ó, Tropilug. no teu passe, vou propor um acordo aqui pro Matheus. Larga o pé do Ezio que eu não te bato. Se eu pago dois e embaralho ele, você manda ele pra zona de comando. Beleza, justo. Ok. Uma zona de comando aqui com um marcadorzinho de Humilde. vergonha. Humilde, Vou humilde. pro meu turno. Meu Deus. Antep. Rodrigo, se prepara aí, Rodrigo. Não, já tô tomando. Isso porque eu tô dando dois drops pro cara e o terreno adicional, hein? Jesus. Upkeep. Eu vou colocar dois marcadores na criatura alvo, porque eu não vou dar vidência, tomar 5 de dano, direto. Uhum. Verdade. Nossa, moleque. Vou colocar dois marcadores, mais um, Cinco nada. O próximo já são 6 de dano já. é. no Ezio. No Ezio 2 aqui. Aqui. Vou pro draw, compro duas cartinhas. Vamos colocar um monte Isso. de gente boa. Meu Deus, Rodrigo. Vou descer um além do turno. E a outra além do turno. Vou fazer um Temple Garden virado dessa vez. Pagador de vida não, que a minha vida já tá muito. 36 de vida, o cara com bispo lifelink na mesa, o cara, porra. Porra. Não, não, dor de vida é muita vida, pô. Aí, deixa eu ver o que eu faço agora. Vou, primeiramente, conjurar o Ezio, pagando 4 manas. Tocão arrependido. E vou, vai perder um de vida para equipar a Sword of Fist and Famine. O Ezio. No outro, pô, no O Ezio comandante. 2. Esse é o Ezio 2. No comandante, pô. Não, ele não ataca agora? Não dá race? Por isso. Show. Aí, eu vou fazer o seguinte. Vou para o combate. Atacar com esse Ezio aqui. No Rodrigo. Combates. 7 de 14 de dano, Death dano. Touch. 14. 14 de dano. E aí vai trigar duas vezes aqui. Eu vou comprar duas cartas, porque causou dano duas vezes com assassino. E vou colocar dois assassinos no barra 1. Meu Deus. Meu Deus. My God. Duas cartas. E causei dano com a Sword of Fist and Famine. Você descarta uma carta, Rodrigo, e eles viram as dentes. Cara, não quer que tu zique mesmo, hein, Rodrigo? Não quer que tu tenha que descartar, fique com mais de 7. Exato aí, ó. Mas eu não Bom vou demais. precisar descartar mais. É. Agora eu Eu vou. vou descartar um Chasm Skulker. Beleza. Indo para a segunda main phase, eu vou Vou dar uma global. Sentindo tu vindo pagar uma, global. um de mana aqui e vou fazer uma cartinha legal. Um iniciado assassino. Uma mana 1/1. Só que eu posso pagar uma mana e ele ganha a minha escolha entre voar, Death Touch ou Lifelink até o final do turno. Nota que ele não precisa virar. Posso pagar 3 vezes e ele ganha os 3. Boa. Ah, humilde, 1/1 é aquele pra causar dano mesmo, né? Exatamente. É pra dar cutucada, palitada. E aí eu vou passar o turno. Passar o turno, não. Não vou passar o turno, não. Vou fazer o seguinte. Já que o rapaz ali ele tá dando dois draws para todo mundo, eu vou transformar a Aia de Alexandria no Conselho dos Quatro. Aí se você puder deixar ele Boa. visível aí pra gente, por favor. Vou colocar ele aqui. Toda vez que um jogador compra o segundo card, eu compro um card. Segunda mágica, eu faço um Cavaleiro 2/2. Ele ganha pra sempre isso aí? Como é que. Não, até o Eu meu passo. próximo turno, Ah, a Aia de tá. Alexandria é uma Boa. cópia Dele, né? do Conselho dos Quatro. Boa.
E aí eu vou passar o turno. Não tem criatura lendária no cemitério. Tô passando. Beleza, manutenção. Tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete cartas na mão. Vou dar dois draw do fundo. Um. Dois. E eu compro a carta. Comprista. Vou pagar um azul, Brainstorm. Vixe. Mas você compra do topo? Brainstorm. Ah, é comprar. Eu pensei que era. Olha o topo, é compra. Um, dois, três. Só que você vai devolver pro topo, né? É, eu devolvo pro topo. Brainstorm. O cara quebrou o Brainstorm, velho. Já era. Compra três do fundo e bota a dor no topo. É isso. Quebrou o Brainstorm. Não tem spells linger, né? Então. Dois no topo. O Brainstorm tá indo pro cemitério. Desceu o terreno do turno. E mais um terreno que pode descer também. Uhum, mas não tem outro não. Ah, mas mente, pô. Mente. Vai dar bom. Três cartas na mão e um sonho. Quando faz a segunda mágica, bota um bicho dordor, né? Isso. Ainda bem que é tipo segunda mágica. A pessoa, se fosse tipo além da primeira, sei lá. Enfim. Ia ser muito forte. Não. É. É Cavaleiro Branco 2-2, né? Acho que eu tenho essa ficha. Isso. Pegamos dois azuis. E dois de qualquer cor. Vou deixar dois manizete aqui em pé. Tô descendo Leyline. Leyline azul. Nice. Como eu gosto dessa carta. Agora todas as minhas Flashzinho. mágicas têm flash. Eu não tenho um cavaleiro, eu tenho um cavaleiro aliado. Vai servir, é 2-2 também. Ah, ele vai ser seu aliado de qualquer forma, então é a mesma coisa. Vai, E com eu certeza. estou passante. Aí Não. na minha passagem, eu vou responder a minha passagem. Não, não. Não, não. Passei, passei, só passei. Eu vou descartar o Deserto Vermelho para comprar uma carta. Aí ele volta para mesa no próximo turno e eu crio uma planta aqui por causa do coisa. Draw. Ok. Manutention. Também conhecido como upkeep. Vou desvirar a rapaziada aqui. Ai, queria tanto procurando. Eu tenho cinco zumbis aqui não enjoados. Valeu, Yoda. Obrigado pela participação especial. Vou comprar duas, né? E aí? Isso. Vai, Eric, faz Eu teu compro nome. mais uma. Agradecido. Faz teu nome. Toda vez que outro terreno, se eu controlar 7 ou mais terreno com nome diferente, eu crio. Beleza. Eu vou fazer o terreno do turno, então. Vou fazer a floresta. E aí eu vou criar mais um zumbi, só que esse zumbi vai estar enjoado. E eu vou criar mais um tesouro. E aí eu continuo na tistreza. Porque eu queria esse deserto na mesa. Ah, não! Pô, sou burro, Thiago! Você é burro, Thiago! Ó. Eu vou usar a habilidade do Ramunap. E da Dryad, e também do encantamento. Eu posso jogar dois terrenos por turno, então eu vou jogar o deserto Três? Vou jogar três agora. Eu consigo jogar três. E eu posso jogar do cemitério, então eu vou jogar esse deserto do cemitério. E aí eu vou criar mais um zumbi. É. Eita, vai Ah, começar. pera aí, você tinha cinco Ah. desertos antes? Não, Agora tem agora eu cinco. tenho. Ah, tá. Antes eu não Vai tinha. começar. E aí eu vou pro combate. Eu vou meter o louco, tá, rapaziada? Eu vou meter o louco. Quantas fichas você vai criar? Eu vou criar cinco no momento, que eu tenho exatamente cinco. Ah, é só Um, dos desertos, né? dois, Ainda bem. três, quatro, cinco. É, só dos desertos. Tem quatro aqui, mais um.
E aí eu crio cinco Sand Warriors, né? Sand! Com ímpeto. Então eu vou botar a galera aqui pra cima, a galera que vai atacar, beleza? A galera que não vai atacar, que são os meus zagueiros aqui, vão ficar aqui embaixo. E aí eu vou pro combate. E aí nada pessoal, ô Eric. Mas pô, como a rapaziada já atingiu ali os 20 e poucos, e tu tem bicho pra caramba pra bloquear aí, eu vou com todo mundo aqui de cima. Todo mundo aqui de cima. E aí eu tô fazendo o trigger do Yuma, que é. Quando ele ataca, eu posso sacrificar um terreno. Se eu fizer, eu compro uma carta. Então eu vou sacrificar o Deserto da Fervente. E eu vou Ok. comprar uma cartinha. Legal. É, e aí eu vou fazer o trigger dele, que é botar mais um cactuzinho aqui. Tá aqui enjoado. Beleza. Aí agora, meu amigo, 5/1, 5/2/2, 2/4/2 e o 6/6, que é o comandante. Vamos lá, né? Vamos. Eu vou bloquear. O comandante é 6-6, né? Isso. Vou bloquear o comandante no Conselho dos Quatro, que é 0-8. Cara, barreirão do Vasco. Vou bloquear os. Quanto que é as plantinhas? 4-2. 4-2. Os 4-2 vai ser nos dois assassinos aqui. Os assassinos morrem. Ué, quer matar os meus bichos, não? Ah, não, porque você tem um. Não, Você não tem Death Touch. tem um 1/1. Verdade. Os 2-2 eu vou bloquear dois deles, três deles, quatro deles. Vou bloquear quatro deles nos meus bichinhos aqui. Vai morrer o assassino iniciado e o cavaleiro aliado. Tá. E vão morrer dois dos teus bichos, que esse aqui tem double strike, esse aqui é 3-4. Dois não, E aí três, eu pô. vou pagar. Esse 2/2 vai matar o meu também. É verdade, ele é 2-2. E aí eu vou pagar duas mana para dar Death Touch Lifelink no assassino iniciado. Então você vai matar quatro bichos meus, né? Vai Isso. ficar um aqui Eu poderia ter e. feito o contrário, podia ter matado uma, né? Enfim, já foi. Você quer voltar? Quiser voltar, volta, pô, não tem problema não. Não, tá suave, tá suave. É porque assim, pra mim, aí eu vou ser honesto, pra mim não faz diferença. Porque o Yuma, ele. Ele volta Enfim, agora. ele volta e eu sacrifico o terreno, então pra mim é até melhor, tá ligado? Não, vou deixar assim mesmo. Vou matar um dos tokens aí. E aí passou então 1-2-2 e 5-1/1. 1/1, isso. Show. Meu bichinho morre e eu tomo 5, 7 de dano. Ah, O moleque, outro morre eu vou também. tomar muito A dano ficha. aqui. Esse aqui morre também. É agora que eu tomo. Aí eu entrei na parada, né? Na Você Undercity. entrou na dianteira, isso. Na dianteira é sua, você procura um terreno básico e coloca, revela e coloca na mão. Toma 6. Tu procurou por como ali pelo. Tu procurou o Undercity? Foi. É no comandante auxiliar, né? Isso. Pô, É, a calma. gente pode marcar por aí, porque meu deck também tem monarca e aí tem o um negócio dos monarca do eu pego, mas Boa. vai ficar zoado. Aí dá pra, enfim, marcar em qual coisa. Tá, eu procuro por um terreno básico, é isso? Bota o campo de batalha Isso. virado? Coloca na tua mão. Na Revela e minha. coloca na mão. Terreno básico, tá. Eu vou tomar quantos de dano aí, Matheus? É isso. Seu. Aí eu vou fazer o seguinte: eu sou o jogador número 2, eu vou mudar o meu dado para 2 e vou colocar o teu aqui como 1. 4 Ah, tá. Caraca. É. no spell table. É, então. Pra gente Terreno básico, organizar. né? Básico. Isso. Cadê minha montanha? A minha montanha da enquete lá no Instagram. Se você não me segue no Instagram, você é um grande canalha. Você só tem uma desculpa para não me seguir no Instagram, que é não ter Instagram. Mas todo mundo tem uma conta no Instagram, mesmo que não use Instagram, dá pra seguir, rapaziada. Eu estou fazendo conteúdo exclusivo agora pro Instagram, tá? Toda semana vai ter conteúdo exclusivo lá. E de vez em quando eu faço mais interações. Caraca, estava no. Não, não estava no topo. Isso aqui é a parte de metade de baixo. E eu tô fazendo mais interações. Então, tipo, essa semana eu vou ter. Essa semana não, foi de ontem pra hoje, né? Eu vou ter lá o terreno. Porque eu só tenho uma montanha básica no deck. Então, queria saber qual que a galera achava mais bonito entre as quatro de investida que eu tenho. Essa aqui ganhou.
Vejam só. Eu vou fazer mais um zumbi aqui, tá? Porque entrou um coisa, eu vou fazer mais um mamãe. E aí eu vou cortar. Eu gosto muito Ele desse deck, o único problema entra em desse pé, deck é você muito gastou a mana pra glitter, alguma né? coisa? Oi? Ah, não, bota na minha Ele, mão, né? você coloca na tua mão e aí você pode jogar ele se Isso. puder. É verdade. Não, então eu vou jogar ele em pé, melhor ainda. Deus. Deus, Deus. Eu fui burro. Será que eu fui burro? Putz. Não. Não é que eu fui burro, né? Que eu só não fui muito inteligente. Deixa eu pensar aqui se eu vou fazer alguma coisa. Eu acho que eu não vou fazer nada, não. Acho que eu vou só pra minha end step. E aí eu vou trigar o Desert Warfare. Vai voltar o Deserto da Fervente pra mesa. Eu vou ficar com quatro zumbis e mais um tesouro. E pode jogar, meu querido Rodrigo. Eu vou fazer uma coisa no passe. Vixe, tio. Vou pagar duas manas pretas, perdendo dois de vida. E mais duas manas qualquer. Deixa uma em pé aqui só pra botar medo. E vou fazer uma instantânea. Assassinato em série. Ele é uma carta que tem free running, mas eu não causei dano com o comandante nem assassino nesse turno. E ele tem, destrua a criatura alvo. Se outra criatura morreu nesse turno, eu compro uma carta. O Outra. alvo vai ser a River Song. Vou responder. Por favor. Tu quer procurar Pagando um. do coisa, né? Só sangue. E agora sim, né? Agora sim, agora você me deu um pato. Mas. Esse pato tem Porra. voar? Fiz É, merda. dois dois voar. Dois, dois voar. Droga. Cada dos meus bichos com alcance, graças a Deus. Eu Esqueci de. tenho esse pato em algum lugar aqui. Beleza. Pode ir? Pode ir, pode ir. Eric é uma máquina de token. River Song na paz, Desvirar. não confia nada a ninguém. Comprar duas. E não vem terreno, vocês acreditam? Que isso? Olha lá. Vou virar seu Vala. É o Você Revelas? comprou duas, eu compro uma. Isso. A gente revela o topo. Aí o Revela o terreno. topo. Terreno. Você adiciona mana pra cada Artefato. terreno? Pra cada não terreno. Eu vou Putz. adicionar uma só. Artefato aqui. O Uma livro, o Diário verde de e River Song. Diário do Aninal. Essa carta é divertida. Vou fazer um terreno que entra virado. Eu vou pagar. Putz, isso aqui é doideira, hein? Adoro isso. Mas eu vou ter que fazer, que tá foda. Global, global. Não, não vê global. Eu Vixe. posso fazer diferente. Eu vou fazer diferente. É, eu vou fazer diferente. Eu vou pagar três. Uma branca aqui. A verde que gera daqui. Mais uma qualquer. E eu vou fazer Tempt with Bunnies. Caraca, tentação Eu dos compro uma bunnies. carta e crio um coelho. Cada oponente pode fazer o mesmo. Quem fizer, eu faço de novo. Ah, cara, que vontade de fazer isso. Eu compro uma carta e crio um outro coelho. E aí, Eric? Pô, o Tentador, né? cara já passou por cima ali, já falou que vai comprar. Vou comprar também então. Canalhas! Eu não vou ser o único, não, pô. Vou comprar também, canalhas. Então, vou Coelho. comprar, vou fazer quatro coelhos, vou comprar quatro. Coelho 1/1, pô, coelho eu não gostei, eu Isso. acho. Pode ser um assassino com Death Touch Pô, da Rage? coleção nova tu não vai ter, pô, coelhinho. Coelhinho da paz, qual que Não, acho que eu tenho, deixa eu ver. é essa? Eu com certeza tenho, eu só não vou ter perto de mim, então. Olha, vai ser um cachorro. Caralho. É o melhor que eu consigo aqui. Eu vou fazer O meu o vai ser segundo salvado. terreno do turno virado. E eu estou passando com 10 na mão. Que destreza. Tá, Caraca. porra. Eu tô com 11 na mão aqui também, mas. Ah, o meu coelho vai ser um soldado, é isso. Beleza. Não dei senso de botar esse cara. Vamos lá. Antep.
O conselho é até o final, né, do turno? Isso. Não, até o meu próximo turno. Então agora já não é mais o conselho dos quatro. Ah, tá. Graças Senão a você ia comprar Deus. três cartas. E eu só posso ativar como feitiço. Então eu não posso fazer essa malemolência. Pô, Vou pro vacilei. draw, porque eu não tô com dianteira. Ok. E agora eu vou pra main phase. Tá bom. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 manas disponíveis. Vou descer uma lenda do turno. Uma ilha. Vou pagar uma mana. Fazer um Stall Ring. Deixar aqui junto logo. Tem que cuspir a mão, né? Vou pagar 3 manas. Fazer um Patchwork Banner da coleção nova. Cartinha lá, legal, da hora. Quando ele entra em campo, eu escolho um tipo de criatura. Eu vou escolher assassino. Boa. As criaturas que eu controlo desse tipo ganham mais um. E eu posso virar para adicionar uma mana de qualquer cor. Então, meus bichinhos estão mais um aqui, os que são assassinos. Dá pra verdade, dá pra verdade. Um, dois, três, quatro, cinco, sobra três. Vou fazer um, dois, três, quatro, cinco. Perdendo um de vida. Perdendo um de vida. Tô fazendo aqui descoberta da estirpe. Quando ele entra em campo, eu também escolho um tipo de criatura, assassino. Sempre que uma criatura que eu controlo do tipo escolhido entrar no campo ou atacar, eu compro uma carta. Meu Deus, vai comprar carta como nunca. E aí, com as 3 manas que sobrou, eu vou fazer a Mari. A pena mortal. Sempre que uma criatura que um oponente morre, ela é exilada também com marcador de golpe, o mesmo marcador aqui do Aventureiro de Ravenloft. Assassinos, mercenários e ladinos que eu controlo têm Death Touch e, sempre que causa dano de combate a um jogador, eu posso tirar um marcador de golpe de uma carta que ele tem no exílio, e se eu fizer isso, eu compro uma carta e faço dois tesouros. Essa segunda habilidade aqui serve só para dar Death Touch, Como é que é né? o nome De dessa mulher resto. aí? Soleta pra mim. Mari, Mari, vírgula, a pena mortal. The Killing Wheel. É com I mesmo? É, Mari. Ah, tu tava com preguiça só. Boa. Mary. Mari! Marimar. Maria do bairro. The Killing Quell. Vai comprar Entrou um assassino, eu compro uma carta. Comprista! Comprei uma carta. Tem 9 cartas na mão ainda, eu vou ter que dar um jeito, né? Vou Tu tá com para. alguma coisa aí que não deixa você ter o máximo de mão, não? No deck eu acho que tem. Não, Acho que na tem. mesa, na mesa. Na mesa não. Na mesa não. Ixi. Ixi, tá igual a mim A também. minha tá com artefato ali ainda. Que desvira os terrenos. Ah, é verdade. É verdade. Jesus Cristo. Jesus Cristo. Mas agora a gente pode se defender. Quer dizer, mais ou menos, droga. Eita merda. O bagulho da proteção Agora, do outro. todos os meus bichos, exceto esse coelho, que tá escrito cachorro, mas é um coelho, tem Death Touch. É o 2-2 Não, guarda, né? passarinho também O não. passarinho também não. O Pô, passarinho que também é isso, não irmão? Esse passarinho tá com o quê? Tá tem com Death a faca na boca? Touch. Vou colocar o aventureiro aqui. Então, tudo ali em cima tem Death Touch. E esse daqui não pode atacar. Os bichinhos aqui. Vou para o combate. E no combate, farei o seguinte: Ezio
Yaya. Vão atacar. Tem muito bicho em pé ali na mesa do Thiago, né? Tem muito bicho deitado e muito bicho em pé, né? Vão atacar o Matheus. Os Vixe. dois. Para O ele Thiago fazer quer uma ameaçar? escolha. A Aya tem ameaçar. O 77 não, ele só tem. Inclusive tá 8-8. É, só tem É quanto? death touch. Death touch e golpe duplo. Os dois. Não. Isso. Minhas Aí criaturas lendárias. É, os tem dois quanto de estão. poder? Ela tem ameaçar e lifelink. Ela tá batendo 5/4. Ui. Golpe duplo. E ele tem death touch. É, e tá batendo 5, 6, 7, 8, 9. Aí tem mais um. Não, aqui eu já tô contando. É Defendendo 8. o É Ezio 8. com a fichinha e tomando o da Aya. Só tem que ver o um negócio, a Beleza. espada da proteção. Ah, não, contra o preto e verde. Preto e verde. O coelho é branco, né? Isso. O coelho é Ah, vai. branco. Boa, boa. Beleza. É, duas criaturas atacaram. Eu Tomei quanto compro. de dano? 5, foi? Você vai 10. tomar 10 de dano. Ai, que delícia. E o Eric vai curar 10. Vou curar 10 de Meu vida e Deus, comprar cara. Pô, aí duas tu. cartas que dois assassinos atacaram. Aí tu moleza. Show. Vou Duas puxar não, um tá com ataque mais lá. 3, né? Comprar três? É, porque toda vez que o assassino. Não. É verdade, quando causa dano Assassino, também. meu Deus. Então. Então é É. 4, que ele vai ter Quatro. golpe Quatro. duplo. Ela bateu duas vezes, então mais duas cartinhas. Pelo amor de Deus, cara. Ok. Pelo amor de Deus, cara. Não, ele vai desvirar os terrenos Não, ele ainda não e vai vai, jogar. porque ele nunca Não usou vai, isso. vou desvirar os terrenos. Pelo Ainda menos bem. isso. Graças a Deus. Não vou desvirar os terrenos, mas eu faço dois assassinos. Isso. Assassinos. Mais dois. Assassinos. Entrou dois assassinos. Não é não token, eu compro mais duas. Meu Deus. Ok. Você tem que descartar? Eu Tem. tenho que descartar. Estou com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 cartas na mão. Vamos lá. Vou fazer aqui. Estou indo para minha segunda main phase. Vou fazer de graça 0800. Não preciso nem contar. A Excalibur. Ela custa Aí. 12 manas. Mas ela custa Nossa. X a menos, onde X é o total de mana entre as permanentes históricas que eu controlo. Aí tem 5, 6, 7, 8, 9, mais 5 aqui, já foi 12 já. Já passou. Então, de graça, ela, a criatura equipada ganha mais 10, mais 0 Que isso, e vigilância. cara? Se tu botar isso E no tem equipar passarinho, isso é criatura lendária sacanagem. 2. Ele só equipa criatura lendária. Ah, tá. Já pensou se esse passarinho fosse lendário, moleque? Eu tô pensando aqui que eu quero um ato blasfêmico. Beleza, é, fiz a Excalibur. Deixa eu ver se eu consigo fazer mais alguma coisa aqui. Eu desci um land do turno ou foram dois? Foi um só. Foi um só que eu tava com esse aqui na mão. Eu vou descer então uma land, vai ser o Trioma Zagot. É o trioma que gera Kultai, preto, verde ou azul. Vou para minha End Step agora. E aí eu tenho uma dúvida, queria a ajuda de vocês. É, eu posso descartar antes de trigar o Animus ou não? Espera, qual? Porque o Animus é no começo da sua End Step. A Não. fase Você de descarta limpeza depois do Animus, é porque depois, né? se ele é no começo da endstep, o descarte é só no final da É no endstep. final. Beleza. Não vou passar o turno, não. Que Eu isso? vou Vai ficar com o turno pra virar o sempre. Animus para transformar a Aya novamente no Conselho dos Quatro. Tá virado. É melhor transformar uma ficha, não? Transforma Tem que um ser coelho. lendário. Ah, tem que ser lendário. E todos os outros aqui são importantes. Mentira! É, não, esse aqui não é lendário. É isso mesmo, vai ser a Aya mesmo. Mentira, verdade. Não, vai ser a Aya.
Vai estar Então ela virado é mais menos paciência. importante para você então, né? Bom saber disso. Não, mas ela funciona para quando eu tô batendo, né? Faltava você curar 10 de vida ainda, viu, Eric? É verdade, Meu faltou curar Deus, é 10 de vida. verdade, cara. 10 de vida, Jesus Cristo. 10 de vida, 35, show. E agora eu vou pra Endstep. Não triga aqui porque não tem criatura lendária no cemitério, correto? Quer dizer, triga, mas não tem alvo. E eu vou para o descarte. Eu tô com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 cartas na mão. Tenho que descartar Só seis, tranquilo. 6 cartas. Então, isso aqui vai embora, isso aqui vai embora, embora. Tranquilo, hein? Vai embora. Isso aqui também vai embora. Então já foram 5. Já foram cinco, foi ótimo. Já foram cinco. Falta só mais uma, hein? E falta um, vai ser o décimo. Então, Rapaziada, um, Eric tá dois, todo virado três, ali. quatro, cinco, seis, sete. Sete cartas na mão. Estou descartando Pântano, Fetchland de MH3, que busca planície, ilha ou pântano, montanha e três assassinos: o Desmond, o Hamster e o Arnaud Dorian. Tudo lendário. Os três são lendários. Beleza. É agora, hein, Matheus? E Tua vez de brilhar, hein, Matheus? vai lá. Depende do draw. Meu Deus. Confiar no Dois. coração das cartas. Dois. Dois draw. Eu dou um draw. Um. Dois. Estou com 8 cartas na mão. Boa noite, Segurar os Turim. meus manos. Vou descer uma montanha. Vou fazer uma jogada legal. Tô pagando 2 mana em color, descendo o cetro exódico. Meu Deus. Vou Tô levar uma exilando pomba lá. Arcane Denel. Ah, Já Arcane sabe, né? Denel. O cara quer ter counter até umas horas. É, paga dois, vira ele e aí copia a carta, né? Boa. O Isso, ele ativo pode é conjurar de uma graça. cópia. É anula mais calvo, né? Anula a mágica alvo. Boa. E aí o controlador da mágica compra duas cartas na próxima Isso. manutenção. E ele E compra eu uma. quem counterou compra uma. Ok, alright. Vou. O negócio vai ter que ser muito sábio pra usar isso aí, mano. É. Pagar três. Jogar uma mágica controversa. Ixi. Tô descendo o Diário de Riversong. Vou fazer um cavaleiro, que é a segunda mágica. O Diário de Riversong é um artefato, custo 3. Ele tem imprint. Toda vez que um player castar uma mágica ou feitiço, um instantâneo feitiço de sua mão, exila essa instantânea. Em vez de exilar essa instantânea, ela vem para o exílio no diário. Na minha fase de início de upkeeping, se eu tiver 4 ou mais cartas exiladas, eu posso escolher um aleatoriamente e castar sem pagar mana. Beleza. E conjurar da mão. Não, do diário. Não, triga, ela fica exilado quando conjurar da mão. Isso. Toda Isso, isso. mágica instantânea feitiço que a gente, todo mundo, né? Conjura da mão, vai ficar exilado nela. Ok. Holy shit, my friend. Holy shit. Beleza. E eu passei. Tá. Ó, no passe eu vou pagar 3, 6, 9, 12. É isso? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E mais 3 aqui? 15. E aí eu vou tirar 5 marcadores do Dark Depths.
Então vai ficar com 5 marcadores. Fez isso no passe? Fiz no passe, é. Isso. Não, porque não vai dar De pra fazer novo maldade, não. agora. Não dá pra fazer maldade. Ainda bem que Marit Leige só tem voar indestrutível 20-20, não tem reis. Não tem atropelado, tem haste, né? Graças a Deus. Draw, draw aqui. Draw, draw dos Draw cria. aqui também. Beleza. Drawziou aí. Eu vou pagar dois aqui. Pera aí, rapidão. Vixe. Na sua manutenção, você pode ir para a segunda, segunda sala da masmorra. Putz, é. Você Obrigado. Vou lembrar. pode dar vidência 2 Não. ou colocar dois marcadores mais um na criatura alvo. Ai, Só que se der vidência 2, você vai tomar uma porrada violenta aí. Pô, não tem um bicho pra atropelar nessa bosta, velho. É, vou botar dois marcadores no Yuma. Poderoso Ok. Yuma. 8-8. Oxe, o vidência era tão mais legal, pô. No Yuma? No Yuma? Pô, Yuma já machuca, né? Não é esse aqui, não é esse aqui. Yuma já machuca, já batendo 6 já. Eu vou botar no meu 1/1, no meu coelho 1/1. É isso. Aí eu vou pagar 2, vou fazer um Bitter Reunion. É um encantamento. Quando eu entro, eu posso descartar uma carta. Se eu fizer isso, eu compro duas. Vou descartar esse terreninho aqui feio, que gera as 3 manas. Vou comprar duas. Um. Dois. E eu posso pagar um, sacrificar ele. Criaturas que eu controlo ganham ímpeto até o final do turno. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Tem esses dois cartas. Eu vou fazer um deserto. E aí nisso eu crio um zumbi aqui em pé. Eu joguei um deserto por anywhere. Tá, eu fui burro, né? Aqui eu tô com três, porque como eu joguei o terreno pro cemitério. Ativou o Yuma, né? Eu faço um guerreiro 4/2 com alcance. E Isso. aqui. Ah, não! Calma O do Yuma é só deserto, não? Vocês já sabiam, né? Vocês já sabiam, né? Não, o. Não. Ah, não, é toda vez com deserto. É. Viajei, viajei. Bem, bom, é isso. Então essa planta não tá aqui ainda. Caralho, ah, mano, eu vou dar survey 1. Eu vou tomar quanto de dano? 7? Sete. Pô, moleque, que isso, cara? Eu vou dar survey. Ah, vou colocar aqui no cemitério, Faithless Looting. Ai, cara, não é possível. Eu não. Ai, cara. Tá, mas eu pelo menos botei minha coisa, criei mais um tesouro aqui. Tô com 4 tesouros. E eu posso jogar mais 2 terrenos ainda, né? Então eu vou jogar o Jungle Shrine aqui do cemitério. Então eu vou fazer mais um. 5. E. Holy shit. Eu posso comprar 2 cartas e descartar 2 cartas, né? Então eu vou ativar o coisinha aqui, o Faithless Looting. Ativar. Deixa esse aqui em Essa é a pé. primeira mágica, né, do turno? Eu fiz uma. Ah, não, essa é a segunda. Eu fiz o Essa Bitter segunda, Reunion. É. eu vou fazer aqui o cavaleiro. E aí eu vou. Ah, o trigger do cetro, não. Do teu negocinho aí, o Eric, é só quando ele vai pro cemitério, né? Quem foi que fez o bagulho mesmo? Agora nem lembro. Não, foi o Matheus. Foi o Riversong's Diary, não é isso? É Quando em vez conjurar. de ir Da pro mão. cemitério, se você conjurou da mão, ela resolve, em vez de ir pro cemitério, vai pra Ah, da exílio mão. aqui. É, tá. Eu conjurei do meu cemitério, então não tem nada a ver. Então eu vou comprar 2 cartas e descartar 2 cartas. Comprei. Comprei. Beleza, eu vou descartar 2 cartas. Vou descartar um deserto. E aí, trigger do Warfare, né? E trigger do Yuma. Toda vez que o deserto for colocado em cemitério. Quando ele entrar, você vai buscar, né? Quando quem entrar? O deserto. Não, pô. Esse aqui é aquele que quando entra. Quando eu entra, eu devolvo um terreno pra minha mão. Se for um deserto, eu dou vigiar um. Eu Ah, tá. só descartei. Calma, cara. Só desca e tô descartando esse outro terreno aqui também. Eu fiz um terreno só nesse turno. Não, minto. Fiz dois, né? Fez Porque fez dois. dois. Então eu posso fazer mais um só. E aí eu vou fazer o Scattered Growths. Então eu vou botar mais um zumbi e vou botar
Mais um tesouro. Pronto. Ah, poderia ter feito outro, né, para botar mais bicho. Mas esse aqui ele. Tô pensando aqui, família. Não, tá tranquilo. Então vamos lá. Esse aqui tá enjoado, esse aqui também. Esse aqui não. Então. Ah, cara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá, vou deixar minha mão aqui, tem 8 cartas na mão. Vou pro combate, hein, galera. E aí, trilha do Warfare, eu coloco em campo de batalha um guerreiro 1/1 para cada deserto que eu controlo. Tenho. Vamos lá, aqui virado, eu vou ter um, dois desertos virados. Em pé, eu vou ter um, dois, três, quatro. Então são seis, certo? São. Ah! Eu. Ah. Depois, caralho! Depois eu vou falar pra vocês uma jogada muito inteligente que eu fiz. Tinha cinco, eu vou ficar com 11, certo? É isso Certo. aí. E aí, rapaziada? Porrada phase. Mano, tem muito pista na sua mesa aí, Eric. Pô, eu vou bater com tudo aí em você. É isso. Tem 11 e Ó, um antes de barra você um. terminar de declarar, Ah. lembra que 90% da minha mesa tem Death Touch. Não, eu sei, amigo. Eu sei. É porque assim, no momento, eu tô mais. É assim, vamos lá, vamos fazer as paradas. No momento, eu tenho mais medo de morrer do nada para você do que pros outros dois, entendeu? Então, assim, eu acho que eu não vou te matar agora. Acho não, tenho certeza que eu não vou te matar agora. Mas eu quero. Eu acho que, dependendo de como, né, terminar esse combate, é provável que, tipo assim, eu perca muita coisa, você também, mas você acabe perdendo mais do que eu. Não sei. Vamos ver. Entendi. Joguei pro universo aqui. Justo. Tá. Qual que é o tamanho dos bichos? Ó. Ah, pera, tem o Yuma, tá? Ele é 6-6, quando ele ataca, eu posso sacrificar um deserto. E aí eu vou fazer isso. Eu vou sacrificar a deserta da Fervente. E aí eu compro uma carta. E aí eu boto mais um. Eu não posso esquecer desses triggers, não, gente. Que é a única coisa que o deck faz, tá ligado? Compro uma carta e boto mais uma planta. Pronto. Tá. Ai, Deus. Eu não posso usar minhas cartas por causa do Matheus, velho. Pelo amor de Deus, cara. É isso. Ó, o Yuma vai Pode, morrer. só não é O de Yuma. Não, graça. tranquilo. 6-6 é 3-4-2, 1-3-3, 5-2-2 e 11-1/1. Provavelmente eu vou tomar muito 1/1. Então vamos lá. O Yuma, eu vou bloquear aí um assassino aqui. Ele é 1/1 ameaçado Death Touch por conta da Mari. Tá. E aí morre um bichinho aqui, morre o Yuma. Beleza, e uma tá muerto. O Yuma, ele é seu comandante, então tanto faz os triggers de exilar. Os bichinhos são quantos dos grandão aí? É 4-2 são Quatro. 3. São 3, 4, 2. Isso. Eu vou bloquear dois nos cavaleiros aliados e um no pássaro, para morrer os três. Tô sentindo. Ah, não, é porque pra tu vale mais a pena ter mais assassino, né? Pera, tinha dois soldados 1/1, né? Então morre os três, Tinha tá? dois soldados, um barra Dois, dois. um e o pássaro 2-2. É Não, o 2-2. soldado é dois, Pássaro, três. soldado É, o 2-2. soldado. Fica um soldado. Porque o pássaro não tem death touch. Fica um Não, mas soldado. o pássaro é 2-2, não é? É Mata tudo quatro. 2-2. O meu bicho é Ah, tá. 4-2. Ah, tá. Pensei que era 4-4. Não. Aí ia ser absurdo. Aí os outros bichos grandes é 2-3-3, né? É. 1, É um 3, é 1, 3-3. 3, 3, 5, 2, 2 e 11, 1/1. Tá, o 3-3 eu vou bloquear no coelho barra cachorro. Tá. Só ele morre. Os 2-2 são 5-2-2. Eu Tem vou outro bloquear. 3-3, não? Não, Não, não tem dois um. É só 3-3, um. É que não, aquele ali é tá. marcador. Ah, tá. Os 5-2-2, eu vou bloquear um deles no Bayek, que tem golpe duplo. Tá. Um deles no Ravenloft Adventure, Que é 3-4, né? que é 3-4. Tá. E o restante todo eu vou tomar. Então você vai tomar 6 de dano dos zumbis. E mais 6 dos 11. zumbis, E on mais e 11 11 dos. dos 1-1. Carai. 11, Carai. 17. 17 de dano. 1, 2, São 3, 4, 17 5, de vida. 6, 7, 8, 9.
Thiago, eu sinto que vai voltar esse dano. Tu sente? Porra, eu tenho certeza. Eu tenho certeza. Valeu, meu querido José. Tamo junto, obrigado pelo follow. Cara, eu vou, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 cartas na mão. Eu quero descartar só uma, que é essa daqui. Então eu vou pagar 3 aqui. E vou fazer esse amigo aqui. Rising of the Day. As criaturas que eu controlo têm ímpeto. E as criaturas lendárias que eu controlo têm mais 1, mais 0. Deixa eu só pensar numa coisa aqui. 1, 2, 3, 4. Não. 3. Não vou conseguir Essa pegar carta é aqui. tão boa que tem até no Ezio, assim. Pô, essa carta é Eu absurda. acho que eu morri. Essa carta é absurda. Por quê? Por causa do efeito do comandante dele. Ah, não sei. Vai que você tem Qual um que é o stifle, efeito do. um. Se tiver Ah! 10 ou menos, morre. Ah! Tururu! 1, 2, E eu 3, quero. 4. Ó. O E eu quero problema deixar é. aqui porque tem uma zona pública aqui. E tem a zona pública que é o cemitério. E o Ramsés tá no cemitério. Isso, é isso que eu ia falar. Ó, eu vou pra Endstep, hein, rapaziada. Vai trigar o Desert Warfare. Vou devolver o deserto pra mesa. Eu vou devolver o arco árido. Por quê? Porque o arco árido entrando tem que devolver um terreno pra minha mão. Mas eu não posso devolver um deserto. Oh, Jesus, que difícil. Pera aí, deixa eu pensar aqui, rapaziada. Não vou devolver o arquário do agora, não. Vou deixar pra pensar nisso depois, já levei muito tempo. Ah, valeu, Fred! Não, na verdade, José, brigadão, meu querido. Foi José? Foi? Não, foi o. Ah, o Fred deu o presente pro Matheus. Tamo junto, querido. Ó, entrou o deserto, então. Eu vou criar mais um tesouro. E vou criar mais um zumbi aqui. Então tem quatro zumbis em pé. E aí, agora eu tenho que descartar. Eu tô com oito. 4-4, eu vou descartar o Sevigny's Reclamation, né? Que eu devolvo a permanente custo 3 ou menos cemitério pro campo de batalha. E se foi conjurado do cemitério, eu posso copiar e escolher novos alvos para cópia. Ih, Jesus, por enquanto é isso, Você volta hein? os dois desertos, não? Votos. É todos? É É. todos. É. Não, calma aí. The Enemy Desert. Caralho, toda vez que você sacrifica o deserto. Ou um deserto ficou com o cemitério da minha mão ou do Grimório, você coloca a carta. Você coloca aquela carta! Tá bom, então. Caraca, velho. Então eu vou voltar os dois. E aí eu não vou voltar um deserto, vou voltar uma. Sei lá, uma floresta aqui pra minha mão. E. Um, dois, três, quatro. Eu continuo tendo que descartar, então eu vou descartar de qualquer jeito a floresta mesmo. E agora é isso, né? Agora acho que acabou. Só aproveitando o seu passe para poder explicar por que que eu estou falando do Ramsés. Boa. Ele é um assassino que os outros assassinos eles têm Death Touch, 4-4. Outros assassinos que você controla têm mais um. E sempre que um jogador perdeu o jogo, se ele foi atacado por um assassino que eu controlo, eu ganho o jogo. É isso? Aí. Você precisa matar um só? É. Tá aí a informação. Fala, Kaique, como Tem é que que tá? exilar esse bicho E do ele tá no grave. cemitério. Tá no cemitério. Aí ele usa aquela que faz uma cópia de uma criatura exilada no cemitério e ganha o jogo me matando. Ele só não consegue Mas fazer isso agora com ela. ele triga na endstep só. Então se eu for fazer seguindo essa linha, eu tenho que Nossa. esperar a minha endstep para no próximo turno eu É, conseguir ganhar. nossa. Temos um turno ainda, time. Talvez, né? Vai que ele tem alguma maldade na mão que faz. Pior ainda, né? Que Você vai tá com matar a o cara. nula. Um anula você tem. Eu tenho uma nula. Desvirei, comprei duas. Cara, esse jogo tá muito bom, velho. E meu deck nem rodou tanto. Fazer um terreno. Moleque, seu deck sem fazer nada, ele tirou metade da minha vida. Eu vou virar seu Vala. Opa. Aí você comprou duas, né? Eu compro Comprei, comprei. uma. Ok. Terreno. Revelando Aqui é um topo. instantâneo. É um assassino. Raton é Três. questão. Tá, três não terrenos. Então, três Esse é o que manas, dá três de phase out, vida. né? Isso, dá mais um exalto. Hidral. Vou fazer o segundo terreno. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze.
Caraca, esse jogo tá intrigante, mano. Que dúvida. Eu ia dizer que não puxei nenhuma peça de combo, mas eu puxei o cetro isócron. E qual era o combo? Mano infinito. Jesus. Ah, essa é a travessão. Dois. Mas já não tem mais, né? Já usei ele. Três, quatro. Bounce, né? Volta pra mão. Coloca no fundo do deck e compra. Ah, eu vou tentar achar global aqui. Eu tô pagando quatro. Tô fazendo a Tamir. Maravilhosa essa Tamir. Ai, essa é linda. Essa que vem no deck, né? Pô, eles mandaram muito É. bem. Tamir. Qual que é o vulgo dela? Errei a ordem, mano. O quê? Qual que é o vulgo sobrenome Ah, dela? Field Researcher. Boa, boa. Tá na tela essa versão feia. Não, a versão Eu vou dar um bonita é a mais sua, um. né? É, não, essa aqui é muito bonita. Eu vou dar mais um dela aqui. Eu vou dar. É, eu escolho até duas criaturas alvos, até o meu próximo turno. Toda vez que elas causarem dano de combate, eu compro uma carta. Boa. Ok. Quer dizer, toda vez que as duas, né, causarem dano de combate. É, toda Either. vez que qualquer uma Qualquer das uma das duas, duas. não é Qualquer isso? uma, né? É. Ah, tá. Então fechou. Eu vou dar para dois coelhos. Beleza. Porra. E eu vou para combate e eu vou bater com dois coelhos 1/1 no Eric. Eu vou apanhar dois, eu vou te ajudar. Manda ver. Humilde! Ah, não faz diferença bloquear, é causado. Não precisa ser dano de Ah, tá, combate. pode crer. É só atacar, né? É. Ah, não, é causar dano de combate. É dano de combate, mas não É, precisa ser em mas não precisa jogador, ser em né? Ah, em jogador. jogador. É Se você verdade. bloquear, você ia dar na mesa. É, tanto que se você ataca ela, se você dá na criatura do oponente e o oponente ataca ela pode morrer e você comprar duas cartas ainda assim. Eu vou É, comprar as eu só duas tenho aqui. um bicho com Double Strike. Não achei a global. Por que eu tô torcendo Infelizmente. pra ele? Por que que eu tô torcendo pra ele achar global? Não sei porque eu tô torcendo pra ele achar global. Tenho 6 manas ainda. O meu deck tem Cyclonic Rift e Ato Blasfêmico e não achei nenhum, velho. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 12 na mão. Ah, eu vou fazer esse bicho aqui. Eu vou pagar duas, três, quatro, cinco, sendo duas brancas. Tô fazendo Sunscorf Regente. Beleza, segunda mágica eu faço o cavaleirinho. Ele é um 4-3 voar. Toda vez que o oponente conjura uma mágica, eu coloco o marcador mais um nele e ganho de vida. E tô passando. Vamos lá. Com 11 na mão. Tô com uma porrada de carta na mão aqui. Morte, Mas minha tem mana morte tá suficiente para vindo. tudo isso. Untap. Esse aqui não é mais o Conselho dos Quatro, eu trouxe a Aia. Upkeep, não faço nada. Draw, compro duas cartas. Ok. Duas cartas. Main Phase. Vou jogar aqui um terreno do turno. É uma ilha. E dois terrenos do turno. É uma Painland. Essa aqui é a Boros. No vermelho ou branco, ou compro uma cara. E aí, eu vou fazer o seguinte: uma mana branca, duas incolores e uma azul. Quatro manas no total. Estou tentando conjurar a Layla Hassan. Ela é uma assassina humana, 3-4, com iniciativa.
Quando ela entra em campo e sempre que um ou mais assassinos que eu controlo causam dano de combate a um jogador, eu volto uma carta histórica do cemitério para minha mão. Tá. Já vi a maldade já, né? Thiago já entendeu. Já entendi que bagulho. A pergunta é, Matheus, a Laila Mestre. entra em campo? Vai me deixar vivo essa rodada? Olha, não posso prometer isso, cara. É o que ele não quer. Pode deixar ele vivo. É só ele matar o Rodrigo ou me matar e ter o outro bicho na mesa, que aí ele ganha o jogo, pô. Justo. Ele não Não vai te posso matar, prometer tá ligado? Ele isso só vai ganhar o jogo. porque o Matheus ele só tem uma criatura, né? Ele tem um bicho com ameaça. O meu comandante tem ameaça. Ah, faz sentido. Eu já ia colocando os marcadores aqui nesse bicho. E ganhando minhas vidas. Vou ter que anular. Manda ver, tá anulado. Esse aí conjura Isso era também, né? bait, moleque. Isso era bait aí, ó. Quer ver? Você tem mana em pé? Tem Tem uma. mana em pé. Tem uma mana em pé? Tenho. Uma mana Você só, gera né? mana de alguma outra forma aí no momento? Não. Ok. Como o Thiago já entendeu, era bait. Lógico. Vou Não, mas pagar é aqui. aquele bait que se cai, mano. Se cai, resolve meu problema, É cara. isso, né? Mas se não cai, você tem outra parada que era o que você queria fazer mesmo, né? O maluco Duas deu um manas checkmate, deu pretas, um cheque. perdendo um ponto de vida. E mais três manas quaisquer. Estou fazendo aqui uma carta em japonês, então ela faz o que eu quiser. Ah, Não tô brincando. isso aí. Ai, cara. Peraí, que aí eu acho que deu ruim, família. Comando do Patriarca, alguma coisa assim. É isso. É É um isso mesmo. feitiço. Quando resolve, cada jogador escolhe um tipo de criatura, daí coloca todas as cartas desse tipo que tem no cemitério, no próprio cemitério, no próprio campo de batalha. Tristeza não tem fim, feliz. Bem, eu não tenho criatura nenhuma no cemitério, rapaziada. É isso. Eu tenho Tem? uma. Tenho nenhuma. Resolve? Tem esse bicho. Pra mim, resolveu. O que eu vou fazer aqui é só pra tentar ganhar um turno. Vou responder aqui. E tô tirando o Ezio de fase. Boa. Ok. Ezio Pera. tá fora de fase. Não, pera. Mas ele vai botar as criaturas do. Não, pera. Tem, Do mas o Ezio tem que cemitério. bater pra ele ganhar. Ah, não, Com o viajei, efeito viajei, dele, viajei, sim. viajei. Não, viajei, Por viajei, efeito, né? viajei, viajei, Com o efeito viajei, viajei, viajei. dele, sim. Sabe que foi mal. Sabe que Ele eu ganha mais confundi. uma. Não, eu viajei muito na maionese. Eu confundi com Living Death. Que você bota as da mesa no cemitério e o cemitério na mesa. Eu viajei completamente. Foi mal, foi mal. Não, esse aqui é outro. É, Cada esse jogador aí escolhe só um volta, tipo e esse né? Esse aqui aí só só volta. volta, beleza. Só Não. volta. Não, então tá ótimo, pô. Quer dizer, ó, meu Deus! Jesus Bom, se Cristo! tiver Ótimo, não, acabou resolvendo, agora. eu tô escolhendo assassino Tá. e vou voltar. Um, dois, três, Pô, mas o quatro, bait foi melhor do cinco. que. Cinco assassinos no campo de batalha. É, acho que Cinco ele ganhou. assassinos, eu vou Calma, comprar menina. cinco Calma, carros. irmão. Não, vou fazer passo a passo aqui porque talvez aconteça alguma coisa. Nunca se sabe. O Thiago tá com mano em pé. Eu tô. Vai que ele tem uma fog. Eu não tenho, cara. Vai Pô, que pior que tem tem. aquela fog que o buyback é sacrificar o terreno. Eu queria muito aquilo no deck, que ela é muito É, névoas monstro. constantes. Né? É muito Porra. boa. Nesse deck que é absurdo, que eu quero É. sacrificar toda Poxa, hora. Kindred Discover não. O Kindred Discover tá aqui no campo ainda, pô. Eu tenho o sapo de frog, mas ele não tá em campo. Entraram cinco assassinos em campo. Eu vou comprar cinco cartas. Três, quatro, cinco Meu cartas. Deus, para de comprar carta, E aí, cara. a Layla Hassan é a que tem trigger quando entra. Eu escolho uma permanente histórica do cemitério e ela volta para minha mão. Não tem mais permanente histórica no meu cemitério, então vai voltar Graças a nada. Deus. E esses bichos aqui, eles não atacam agora que estão enjoados. Graças a Nenhum Deus. tem ímpeto. Só que eu vou deixar o Ramsés aqui à vista.
Não E é faz o bichinho diferença. que a gente conhece. Tá bom. Deixa eu ver se eu faço alguma outra coisa antes do combate. O Ezio tá Tem um fora de marcador fase. mais um, viu, no Ezio? Beleza, quando ele voltar eu coloco mais um nulo. E aí eu vou para o combate mesmo. Não, vou não. Vou não. Passou? Vou pagar duas Pulou a manas. fase de combate? Passou. Negativo. Só para garantir. Tô colocando a Excalibur na Aia. Ai. Aí agora tá 14/3, vigilância, ameaçar, lifelink e death touch. Me diz uma coisa, a situação atual da sua mesa é: se você matar um jogador, você ganha o jogo, é isso? Isso. É. Exatamente, porque todos os meus bichos aqui são assassinos. Quem faz isso é o Ramsés. É o Ramsés, tá? E ele é uma criatura. Ele tem proteção, ward, alguma coisa nesse momento, não? Não. Não, ele é 4/4 death touch Como que e escreve dá esse mais um para os meus Ramsés bichos. aí? Mais um ainda? É Ramsés Assassin Lord? Esse mesmo. Boa, caralho. Nossa, Whatever player lose a game if they were attacked this turn by an assassin, you control lets, you win the game. Ih, rapaz. Ô, Matheus, se defende aí, meu irmão. Se vira. Se vira. Não. Cara, tem alguma carta que devolve tudo pra mão a custo zero? Não, né? Não. Custo zero, acho que não. Meu Deus. Cadê Eu tô meu indo pro Cyclonic combate. Rift? Tô indo pro combate Combate. agora. Tô atacando com a Aya no Matheus. Ela tem ameaçar. Isso. Ela tem ameaçar, lifelink, death touch, Ah, vigilância então e tá eu morri. 14 e double strike por conta do bairro. Meu Deus do céu. Calma, irmão. Não morreu, não. Calma. E é um assassino. Vamos ter fé. Vamos ter fé. E eu vou atacar também com o Ezio Blade of Vengeance, que tá com a espada de banquete e fome. No Os meus Matheus bichos aqui eu vou também. colocar, que tá mais dois no Matheus. As duas no Matheus só pra garantir o hit kill. Matheus, diz que você faz alguma coisa, Matheus? É qual bloco? Esse é o meu Não, não bloqueia nada. ataque. Eu No costumo ataque, bloquear o Ezio só. Não, é, tá. no ataque É eu compro uma ameaçar. carta. Eu compro uma carta pra Ameaçar é cada outro, um meu dos bichos. bicho. Eu vou responder esse trigger aí. Vamos lá, tá aqui o trigger. Ah, é. Tá Antes de com você motivo, é verdade. comprar, eu vou sacrificar dois tesouros aqui. Gerar uma branca e uma qualquer. E eu vou tentar fazer uma Bovine Intervention no Ramsés, que te dá a vitória. É, Ok. destrói artefato criatura e o controlador cria um Ox 2-2. Ok. Cria um Ox 2/2. Nesse deck aqui não tem counter, porque é um deck de bicho. É, Eu fiz um então. Ox 2/2. O meu medo era ter tipo um bagulho de proteção, tá ligado? Aí por isso que eu falei, pô, é melhor fazer antes dele comprar, porque se, sei lá, se tiver coisa no deck que protege, pelo menos se não tiver na mão, ele, sei lá, não corre o risco de comprar. Eu vou deixar aqui um qualquer coisa aqui. A vermina 2/1, que vai ser o Ox 2/2. Beleza. Ele é um bichinho que tá aqui. E ainda assim tem o combate, então. Isso. O Ramsés, que me dá a vitória agora, não está em campo. E aí eu vou comprar duas cartas que tem dois assassinos atacando. Essas duas cartas, então. E eu fui da Americanas aqui. Tá na minha mão também. Tu consegue bloquear pelo menos a espada? Pra É, ele você. bloqueou Não, o outro bloqueou tem essa. 14. O outro é 14. Eu tenho 11 de vida. Esse aqui é Não, eu sei, mas é 14 double só strike. pra ele não E atirar. esse. Ah, ele tem double strike, então ele vai te matar de qualquer jeito. É. Mas ele É, bloqueou ele essa. pode bloquear o Ezio pra poder não trigar a espada. Isso que eu tava Mas falando. ainda Não. assim. Isso, eu tô bloqueando o Ezio com o comandante. Beleza. Ele tá quanto? O Ezio está no momento 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É. Double strike. Independente, eu morri. 10, 11 não, 10, porque o Hanser saiu. Fui da Americanas. É, os dois golpes do Double Strike contam pro lifelink? Mesmo a pessoa Oh. morrendo? E Não, que eu só aí levo um, eu morro é não, só leva verdade, um, né? não, são Então eu ganho 14 de vida. só isso, só. 14, 15 de vida. Deixa eu ver só qual é a próxima carta aqui, ver o que dava pra fazer. Não, tá não 15 de pra ganhar. vida. Olha o topo também.
Eu compro duas cartas, Não, tá, porque não. ela deixa eu comprar. Tô. Só ganhava se eu puxasse Campo da Ruína. E faço dois assassinos com ameaçar. São esses triggers. São esses triggers. Nossa, eu tô com muita carta na mão aqui agora. Ave Maria. O Ezio saiu de fase, correto? É, só volta na sua Eu não queria que você morresse, não, Matheus, equipe. mas a minha felicidade de poder buscar no Grimório agora, mano. A moral! Eu desci duas lands esse turno. Esse ó. Ok. Então vou fazer o seguinte. Tô pagando 3 manas na segunda main phase. Tô fazendo aqui uma Relíquia das Lendas. Bom, Eu isso é bom. posso virar. Ele gera mana. E eu posso virar uma criatura lendária que eu controlo para adicionar uma mana de qualquer cor. E aí, eu vou gerar quatro manas aqui com os meus bichos que entraram. Nossa, tem mais coisa aqui ainda que eu fazia trigger. Meu Deus. Eu estou com Eles me real medo desse atacaram. deck do Eric, porque, enfim, no meu Ah, turno. não, é só mais uma coisa, que eu volto uma coisa histórica. O Ramsés volta para minha mão. No ataque. No, quando causa dano de combate. Por Ah, conta da tá. Layla. Se quiser. É toda vez que. Não, Ver que não é ela. toda vez que ela causa, não. Não. Um ou mais assassinos que você controla. Caraca, ok. Senhor! Não, mas eu não vou voltar o Ramsés, não. Deixa ele aí. Deixa no cemitério. Eu Pode já até deixar aí. sei, né? É lógico. Você pode ter qualquer um como Ramsés, né? Exatamente. Estou pagando quatro manas aqui. E eu vou fazer algo que o Thiago não vai gostar. Quatro manas, não. Cinco manas. Eu vou virar também a Meu Mari. Deus. Meu Deus, o que que Ô, vem? Thiago, você lembra daquele jogo que a gente jogou, o Não! Pré-Conjured Não Claus? lembro, não! Não vem meter o louco, não! Ah, Você lembra que não eu lembro. fiz só isso aqui umas três vezes no jogo? Ah, mano, pelo amor de Deus, não é possível. Não é possível. Garota Massacre. Tá, pera aí, deixa eu pensar aqui agora. Garota massacre. Pera, tu não vai limpar a mesa toda? Eu vou. Vou. Até a dele. Você tá vendo a volta como é que vai ser, né? Entendi. É isso mesmo? Massacre Greu? Ah. Massacre virou. É isso. Tem bicho 1/1 na mesa? Tem. Tem. Tem Quatro. bicho 1/1. Tem Cinco no teu bicho barra um cemitério. aqui. Um, dois, dois. Qual que é o maior Eu bicho tenho da. dois, Qual é o dois, maior três, boom da. Ah, na minha três. mesa vai zerar. Não tem nada que fique porque. Ah, não, eu tenho um Não vai monte de. ficar nada. Cara, eu tenho 11 Não vai Warriors ficar nada na 1/1. mesa. É, não vai ficar nada. Nada, nada. Não vai ficar nada. Caraca, não tem amor às cartas dele. Os bichos dele não, mano. Que isso? Que é isso? Em resposta a isso. Ah, não, eu já passei aqui. Eu queria só gerar duas manas. Eu posso ainda gerar duas Ah, você manas? consegue mais Adianta fazer duas pra manas? instantânea só, pô. Né? Não. É, só gerar mana, né? Não, mas não tem nada que eu possa fazer com duas manas aqui. Tá suave. Tá suave, tem nada que eu Tá possa suave, tá suave. fazer com o Dharma aqui não. Tá suave. Beleza, vai morrer absolutamente tudo. Sim, senhor. O Eziozinho aqui também. Menos a garota, né? Agora toma sacrifica. O bike vai com Deus. Pivinlock vai com Deus. Ei, tem um rolê! Tem um rolê! Pera aí, quais são as criaturas que morreram aí, gente? Quantas? Não, quais são? Quais são? A minha morreu a mesa toda, pô. Você quer Não saber alguma ficha, coisa? foi três. Foram três Ah! bichos, porque eles vão ser exilados com marcador de golpe. Ah, boa. Verdade. A minha não ficha foram três também. Foi Foram a. três? Três é o número mágico, beleza. Foi três aqui e três lá, né? Beleza. Então exila eles, deixa separadinho aí, por favor, que é importante. É só do oponente isso aí? É, né? É, do oponente. Tá exilado aqui embaixo do. Mari é do oponente. É do oponente. O oponente controla. E a Massacre Girl fica. Ilha de Alexandria. Deus. Ravenloft. Deus. Assassino. Tudo da.
Sobrou Fada, Animus, Massacre Grove. Estou. Agora eu vou gastar 2 manas para equipar a Sword and Fist and Feminine na Massacre Girl e vou virar o Animus para transformar a Massacre Girl no Conselho dos Quatro novamente. Vamos continuar comprando cartas. Vou para minha end step. Triga o Animus. Eu vou exilar o Ramsés com marcador de memória. Marcadorzinho aqui. E aí tem a etapa de limpeza. Que eu vou descartar carta para um cacete aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 cartas à mão. Tô fazendo as Eu contas aqui, vou. time. Tô fazendo as contas. Tá todo virado? Estou com as manas todas Caraca, viradas. Eu posso vocês virar dois uma estão com a mana. mesma vida. Que Posso girar uma mana. Tá. Uma mana é muita mana. No deck de cinco cores tem muita coisa pode fazer com uma mana. Sim. Esse bicho é qual que você copiou? 08. Tá. É o conselho. É o famoso, né? Deus do céu. É bom que ele me dá tempo pra pensar nas coisas da vida. Isso Coisas da vida tão difíceis. Na aqui. real, você já tá descartando, né? Então eu só Tô vou pagar. descartando, tô É, eu vou passando o pagar turno já. 6 aqui pra tirar mais dois marcadores. Então eu vou ficar com três marcadores na Maria do Lago. Ok. A Marit Lei já de que cor? Ela. Boa pergunta. Ela é um Black Avatar. Black Avatar, mas tem fly. Tem flyer, graças a Deus. Tá bom. E também acho que vai. Preciso fazer mais. Cartar mais duas. Mais duas agora. The Ace of Spades. The Ace of Spades. A doideira, né, cara? Esse aqui é o bagulho, único bagulho do deck que dá ímpeto para as criaturas. E todas as vezes que eu joguei com esse deck, eu nunca comprei essa carta. E aí, pô, falei, cara, esse deck ele bota muita ficha, mas ele bota como landfall e tal, muito mais no próprio turno do que no passe, né? Então o que tá faltando nesse deck é que, tipo, eu consegui dar ímpeto, porque, por exemplo, não adianta nada eu botar 20 criaturas na mesa, passo, e aí tem três pessoas pra me dar global, né? Enfim, aí eu botei o Rise of the Day, né? Que dá ímpeto, e eu botei o Anger também, né? Porque eu jogo muita coisa pro cemitério também, então o Anger normalmente consegue ir pro cemitério. E aí, eu comprei os dois hoje, né? E tenho certeza que daqui a pouco eu vou comprar o Anger também. Bom, tô Tá precisando descartando aqui. de um Need for Speed no deck, Thiago. Need for Speed, o que que é isso? É, sacrifica um terreno da rede pra uma criatura. Nossa. Ah, então, mas é porque dá. Então, eu pensei nessa carta. Mas eu acho que, por exemplo, a Fogos de Avimaia é melhor. Fogos de Avimaia e o Martelo de Púrfuros. São duas outras cartas que dão ímpeto, porque elas Ah, dão ímpeto sim. pra todo mundo. O que que acontece? O problema é, vamos supor, às vezes eu consigo botar o Scut Swarm lá. E aí, aqui nesse caso, cada land que entrar na mesa com o Scut Swarm na mesa são. Vai fazer dois e. Enfim, é aquela matemática maluca lá de exponencial. Só que, pô, é um bicho do Ordois. Eu sacrificar um terreno pra dar ímpeto pra um bicho do Ordois é muito ruim. Agora, 10 bichos 2-2 com ímpeto, aí é máquina, tá ligado? Justo, Pô, justo. aí. E aí, meu querido? Eu vou trocar uma carta. Tá quanto. Tá com uma. Só uma parada em pé. Você pode fazer uma mágica, né? Gerar uma Isso. Estou mana, né? descartando 9 cartas. Jesus Cristo. Então, 2 terrenos, um Mortify, um Cultivate melhor, um artefato que dá mais 1, e 3 assassinos e o Black Market Connection. Boa, carai. É, essa altura do campeonato, né? Posso ir, então? Pode ir, estou com 7 cartas na mão. Tá, vou desvirar geral aqui. Agora, esse turno vai ser legal. Esse turno vai ser legal. Legalzinho.
Vou dar dois draws, né? Um, Isso. dois. Eu compro uma. Puta merda, o que que isso é? Ah, isso é legal. Tá, mas não é o que eu queria. Ó, vamos lá. Agora que eu não vou morrer pro Matheus mais, eu vou gerar duas manas incolores com o Deserto Árido e vou virar esses dois caras para sacrificar eles dois e procurar dois terrenos básicos e colocar em campo de. Deixa eu só ver se não tem nada com o Ladyfall na mão. Não, não tem. Eu já vou aproveitar que eu vou pegar dois e eu vou Você pega. pagar. Peraí, antes de continuar. Ó. Você ainda vai poder escolher uma entre duas coisas, que você tá com a iniciativa ainda, que eu Ah, é não te verdade. Eu abandono. vou fazer você perder 5 de vida, Eric. Ok, aí eu vou morrer na volta, não vou? Não sei, pô. Na volta, não. Você vai morrer agora, se Deus quiser. Na volta? Que mania volta, rapaz. Ó, eu vou aproveitar que eu vou buscar lá duas e já vou pagar dois aqui. Uma verde e uma vermelha para fazer um Sylvan's Crying. Então eu vou procurar no meu Grimório por um terreno, colocar na minha mão e embaralhar. E Ok. aí, vamos lá, eu vou botar duas básicas e um terreno qualquer que eu vou buscar aqui agora, que vai ser um terreno legal. Ah, talvez eu tenha que botar mais terreno básico nesse deck, porque eu acho que eu botei muito terreno não básico. E eu acho que agora já. Cadê? Um, dois, três. É, tô com quase todos os terrenos básicos já na mesa aqui, ó. E aí vou pegar aquela queridona. Cadê? Não, ainda tem mais um básico no deck. Cadê? Pô, pelo amor de Deus, calma aí. Eu botei isso no deck. Nem brinca comigo. Não brinca comigo. Cadê? Cadê você, querida? Querida. Não é você, palco dramático. É você! Essa aqui eu tenho que botar na mão, né? Boto na minha mão, Vesuva. Mas eu ainda não fiz o terreno do turno, então eu vou fazer como o terreno do turno Vesuva. Eu posso fazer com que ela entre em campo de batalha como uma cópia de qualquer terreno no campo de batalha. E aí, eu vou fazer uma cópia da Merit Lage. E como ela vai entrar sem Não. marcadores, eu vou sacrificar ela. E aí eu vou botar a Merit Lage na mesa. Eu entendi. Entendeu? Entendeu? Eu não podia fazer. Eu tava com essa carta na mão, morta ao tempo, eu não podia fazer, porque simplesmente, né? E aí nesse Não momento acredito. eu tenho quatro terrenos no cemitério, então ele tá custando oito. Não, tá custando quatro. Cara, tá custando seis ainda. Seis ainda é coisa pra cacete. Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou pagar três aqui. Uma verde. Uma aqui e uma aqui, vou pagar 3. E aí eu vou fazer esse carinha aqui. Esse carinha é sacanagem, tá? 2/3, Pula terrenos que deserto. eu controlo e terrenos que eu possuo que não estão no campo de batalha são desertos em adição aos seus outros tipos. Então, terreno cemitério, terreno, todos os meus terrenos são desertos agora, basicamente. E aí eu posso virar ele, milar duas cartas e ganho de vida para cada terreno milado dessa forma. Ah, eu posso botar um terreno a mais, né? Por causa do encantamento. Esqueci Antes. disso. Eu vou ativar ele primeiro, vou milar duas cartas. Tá, a segunda mágica eu faço. Não, não interessa, não coisa tanto assim, mas eu vou fazer um bichinho. Não Ai, vou. carai! O Thiago vai Decimate. matar nós dois agora, que tristeza. Decimate um Eternal Vai. Witness no cemitério. Porra, Tava minha. com um negócio tão legal na mão que eu queria testar pela primeira vez. Tá, não vou ganhar Eu nem. cometi um erro muito grave, velho. Sim. Um erro crasso. Qual que foi o erro grave que você cometeu, amigo? Eu tava com o bicho em pé, né? Eu poderia ter gerado Ah, tá. mana pra poder ter equipado o bicho com ameaçar, que ele não poderia bloquear. E equipar o bicho com ameaçar com a espada. E eu ia desvirar as lentes. E eu fazia mais coisas. Eu vou pagar dois aqui. Calma aí. Ah, eu tô com medo de fazer besteira. Eu preciso de seis, né? Um. Aqui eu tenho cinco. Seis. Aqui eu tenho seis. E aí, eu sou burro, tá, gente? Por que que eu sou burro? Eu tô com o campo dos mortos na mesa, né? E entrou um, Eu dois, tenho super. três terrenos até agora. Então eu tenho três zumbis aqui. Três zumbis, por enquanto. Né? Entrou o Vesuva e entrou os outros dois básicos que eu fui buscar. E aí, será que eu faço isso aqui do draw? Porque ele vai custar. Calma. É, aqui eu faço meu comandante. E aqui eu pago 3 manas para fazer esse cara aqui. Temos um potencial aqui. Temos um potencial aqui. O que que isso faz? Ah, não. Esse aqui é o que eu quero transformar em bicho. Tá aqui. Certo.
6. Ah, então dá pra fazer. Eu vou pagar 2 aqui. Não, calma, tem que pagar com a mana certa, né, Thiago? Vou pagar 2 aqui. Vou descartar um deserto, comprar uma carta. E aí vai ter o triggerzinho do Desert Warfare aqui, tá? Depois. E aí agora meu comandante tá custando 1, 2, 3, 4, 5 a menos. Então ele tá custando 3, 4, 5 manas, na verdade. Então eu vou pagar 5 manas aqui. Vou fazer meu comandante. Ui! E aí quando ele entra eu posso sacrificar um terreno. Pô, tinha que ter feito. Não, eu com certeza estou fazendo uma sequência mais idiota que eu poderia estar fazendo. Com certeza, tá ligado? E aí eu vou sacrificar um deserto. Então eu vou sacrificar esse desertinho aqui. E aí comprar uma carta e colocar o bichinho dele lá. Cadê o bichinho dele? Bichinho, bichinho, bichinho. A plantinha aqui, guerreira. Plantinha guerreira. Vou pagar 3 aqui e transformar esse cactus numa planta XX com o valor de mana entre os comandantes que eu controlo, né? Entre meus comandantes, na verdade, nem que eu controlo, eu sou burro, né? Então ele é um bicho 7-7, não, 8-8. Tá, 8-8. Sobra 2 manas. Eu não fiz o meu segundo terreno ainda, né? Porque eu fiz o Vesuva e o Ramunap eu descartei da mão. Então eu vou fazer mais um terreno que é o Talon Gates of Madara. Quando ele entra em campo de batalha, tem uma criatura alvo face alta. Eu vou tentar dar alvo no seu bicho 08 aí, o Eric. Tá bom. Tá bom. Consigo fazer algo aqui? Infelizmente não. Tá fora de fase. A gente tá passeando junto com o Wesley. Beleza. E o artefato também vai junto. Caralho, não dá pra fazer esse cara aqui porque eu não tenho martelo básico, burro. Sou muito burro. Enfim, eu vou pro combate. Tu tem algum bicho além desse 2-2 aí? O Wesley tá em campo, não? Não. Tá fora de fase. Ele volta no final da Sandstep, né, não? Ele volta Não, no início do no meu início turno. do turno dele. Ah, no início do turno. Antes da Antep ele volta pra mim. Achei que era no final, né? Eu só tenho um bicho 2-2 aqui. Só tem um bicho 2-2? Que não voa. Tá, eu vou fazer o seguinte então, vou pro combate. Pô, fui burro, tá? Porque entrou mais um terreno, botei mais um bicho aqui. É isso. Agora sim. Vou pro combate. Meus bichos têm ímpeto, as lendárias têm mais um, mais zero. Vai fazer muito Eu vou bicho mal. fazer. Todas as minhas cartas são desertas, então eu vou fazer meus terrenos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 bichinhos 1/1. 15 menininhos Warriors. Menininhos Warriors. E aí tem que fazer conta, né? Tu tá com uma mana verde aí disponível, Rodrigão? Eu tô com uma verde. Porra, moleque, o medo agora de tá ligado? Eu vou pro. Irmão, se eles tiverem como se defender, como se proteger, aí a sorte deles. Merit Uma verde Lady. 11 na mão. Ó, a Merit Lady voando 21 no Eric. 21 Ok. no Eric. E aí eu preciso dar mais 3 de dano nele, né? Eu botei Isso. 1, 2, 3, Ah, isso 4, aí 5, 6, não 7, é, não 8, é. 10, 11, 12, É três 13, bichinhos. 14. Cara, eu vou jogar 5 pra cima de você. 5 Sand Warriors aí pra cima de tu. Porque pelo amor de Deus, mano, se tu tiver. Não, mas se tu tiver. Tu tem como fazer com a. Pô, se tu tiver uma espada enharada, moleque, eu vou ficar muito triste. Não, não, eu não gerei mana com a moça. Ah, é verdade. Não, mas tu Até pode porque virar. não Ah, é só tinha criatura como. lendária que tu consegue? Só criatura lendária, só Ah, criatura lendária. pode crer. Tu não consegue virar com a espada, né? Não. Então, irmão, é isso. 5 soldados 1/1 e um 21/20 voando. Ok. E no amigo Rodrigo, vou bater com todo o resto e vou rezar para Deus pra ter 29 de dano ali e ele não ter uma maracutaia. Vão 10 soldadinhos de areia em você, ô Rodrigo. 1/1. Eu morro. Eu Morre? morro. Fez as contas? Se tu falar que morre, eu acredito, irmão. 8, 8, 16. 26. Morro.
Tá 32. Eu não cheguei nem perto de fazer matemática desse ataque. Eu certamente morro também. Infelizmente. É isso? Nossa Tem dois não, senhora, né? hein? Que Nossa jogaço. senhora, hein? Cara, agora eu Oh, quero sabe? saber do Rodrigo o que ele tinha na mão que ele queria zaralhar o jogo na volta. Só essas duas. Ah, pera, é o Triska. Como é? Triska É, 2 ou 3? 3KDK. Você não tem máximo de mão. No começo da sua equipe, se você tiver exatamente 13, você ganha o jogo. E o outro é. Ganha turno extra! Não, pera. Não, dou um Não. turno extra. Ah, tu dá um turno extra pra criar Isso. dois passarinhos e ganhar um turno extra, não? Não, eu Ah, ganho a não! Você se proteção de protege, Teferi. né? Ah, proteção de Teferi. Pelas minhas contas, ia dar para fazer. No meu turno, antes de resolver ela, eu comprava as cartas e ia ter exatamente três na mão. Caraca, não, moleque, se tu ganha. Não, vocês perceberam. Não, eu adorei essa mesa porque todo mundo, basicamente, quase todo mundo, né? Eu não, né? Mas todo mundo que quis ganhar o jogo de uma forma diferente. O Rodrigo ia tentar meter o louco ali com 13 cartas na mão. O Eric, ele ia matar o Matheus e matar os outros, né? Pô, né? E o Se eu Matheus, puxasse ele o campo quase da me ruína, eu matou. ganhava. Como é que é? Se eu puxasse o campo da ruína, eu ganhava. Por quê? Porque eu tava com a dançarina Radiant Performance na mão. Eu ia dar campo da ruína com Radiant Performance no. Só as cartas do Thiago ganhava o jogo. Calma, o que é Radiante faz? Não sei. Campo da ruína, eu destruo um terreno e todo mundo busca um terreno básico, beleza? Aí eu a Radiant Performance copia a mágica alvo para cada alvo disponível. Então, para cada terreno não básico, eu ia dar um efeito de procure uma carta básica. Nossa! Tu tava com ela na mão já? Tava com ela na mão, só faltava o campo. É isso. Gente, desculpa. Eu fui a única pessoa nessa mesa que tentou ganhar de forma padrão, tá ligado? É isso. O velho bom bater até ganhar, tá ligado? Mas, enfim, cara, jogão, mano. Curti pra caramba. Eu achei que esse jogo ia durar menos de uma hora. Acabou durando aí 2 horinhas e pouco. E aí, já pra gente. A gente vai ter o nosso bate-papo final. Mas só pra gente fechar pro YouTube aqui, agradecer a participação de vocês. Agradecer demais também o apoio, que o apoio de vocês é muito importante aí, né? Pro canal continuar vivo, continuar crescendo. Trazer aí mais, cara, coisa legal pra comunidade. E vou deixar aí última palavra com vocês. Cada um pode, enfim, mandar um recado final. Começando pelo Rodrigão. Ah, só queria agradecer mesmo pela mesa. O deck demorou para rodar pela falta de terreno, mas no Putz, final até sim. que rodou bem. Aham. Mas é isso, obrigadão aí pelo jogo, foi muito bom. E nos próximos vamos tentar fazer o deck rodar, né? Tomara, tomara, tomara. É, Group Hug, cara, é isso, né? Se você deixar, o cara tem o tempo todo muita resposta na mão, e aí chega um momento onde você tem muita ameaça, mas o Group Hug tem muita resposta, e não tem o que Sim. fazer. E Eric, mano, pô, parabéns pelo deck. Eu não sei o quão ele é da sua cabeça, mas pelo menos, mano, deck rodou bonitinho. Não sei se você já tinha jogado com ele também antes. Já tinha jogado com ele algumas vezes. Tem sido meu deck preferido ultimamente para jogar. Pô, legal. Ele rodou bem mesmo. Hoje rodou excepcionalmente bem. Tinha algumas coisas que eu queria fazer, por exemplo, tem a Vetrata que ganha esse jogo. Se o oponente tiver, se ela der dano de combate e o oponente tiver três cartas com marcador de golpe no exílio, aquele jogador perde o jogo. Aí também é uma interação que ganha Sim. com Ramsés. Eu coloquei três cartas além dela que dá marcador de golpe, né, para poder garantir isso. Tem o Altair, que ele também usa as cartas que estão com marcador de memória, e quando ele ataca, ele cria uma cópia de todas as cartas que estão exiladas com marcador de memória, viradas e atacando. Então tinha muita coisa que eu gostaria de fazer, mas esse deck aqui ele tá num power level mais baixo, eu não coloco assim. Com pentacola dá para alcançar o infinito, Não, mas mas parece que ele tá bem, bem honesto, não, bem equilibrado, tá né? honesto, eu queria fazer ali o deck de bicho. Desce bicho e bate, aproveitar bastante do free running. É isso. E toda mesa que você jogar que não tiver global rápido, você vai acabar botando pressão. Exato, É exato. isso. E eu brinquei lá que ele é um mono black pentacolor porque, de fato, ele, apesar de ter todas as cores, eu tenho, sei lá, quase 40 criaturas.
E quase todos são assassinos. Eu só preciso duas manas pretas para poder gerar fazer valor com o deck. Então, Boa. muito bacana. Que pena que a Wizards não fez um deckzinho pré-con de Assassin's Creed. É. Mas na falta, Na a gente falta a gente improvisa. mesmo faz, né? É isso. Boa. E Matheus, cara, brigadão também. Manda aí teu recado final. Pô, obrigado por trazer esse deck que, mano, deck bem diferente. Nunca tinha aparecido um deck desse assim, nesse estilo aqui na live. Pelo menos não recente, né? Tem muito tempo que não aparece um deck assim. Valeu pela mesa, acho que eu curti bastante. Não deu para usar o potencial completo do deck, ele zicou. Apesar de vocês ter comentado que ele deu bastante dano, ele zicou. Ele tem Calcule muito. como seria, né? Tem uma Dream Hand que eu ganho turno 4, assim. Mas. Aí é viver o Dream do Dream, né? Já aconteceu uma vez. Essa mão. Uma vez pra contar a história, pelo menos tinha que acontecer, né? Então. Mas eu curti também o jogo. O deck do Eric é um deck que eu tô montando também. Pô, maneiro. Então deu pra sentir como é A a vibe. gameplay dele. Boa, boa. É isso, rapaziada. Obrigado pelo jogo. Vou agradecer todo mundo que assistiu até agora também, obviamente. Não esqueça, se você chegou até o final e não, cara, não deixou seu like, não deixou um comentário e nem se inscreveu ainda no canal, você é uma pessoa canalha, mas você vai mudar isso agora porque você vai deixar o like, vai deixar um comentário e vai se inscrever no canal se ainda não for inscrito. Muito obrigado. Venha fazer parte do Apoia-se também, nosso grupo exclusivo de apoiadores no WhatsApp. A gente bate papo todo dia, ajuda a galera a montar deck, a comprar, vender carta, trocar e jogar os mesões de comando comigo também, beleza? Tamo junto. Beijo no coração de vocês e até a próxima. Valeu!